gente! Segundona! Segundou! A gente tá aqui todos os dias, que é sextou, sabadou, domingou, eita, todo dia com o povo. Já já é sábado mesmo. É? Domingou. É, tá bom. Tamo já que já. Tamo. Mas que bom, né? E vocês fiquem aí assistindo a gente, por favor. Por favor. Pega esse linkzinho aqui, ó. Encaminha pras amigas, pros amigos, pra todo mundo, pra ver a gente. Não, tá segue bom? Não, é. Se inscreva, né? Se inscrevam aqui no canal, por favor. É muito importante, tá? Pra vocês se inscreverem aqui, é só você clicar ali, ó. Inscreva-se. Ativa o sininho, deixa um comentário, um likezinho. Não mata ninguém, não é mata, mesmo? É só bem apertar rápido. Bem rapidinho. E também a gente tem o nosso canal de cortes, que quando acaba aqui, a gente posta um resumão. Tudo lá, né, amor? Tudo. É um mix de coisas, de assuntos, é bem interessante. Se você não tem um tempo pra assistir ao vivo, depois é só ver os cortezinhos. Exato. Então a gente dá essa ajuda aí pra vocês. Não, e antes de você falar do Superchat, amiga, vamos explicar por que o nosso cenário tá diferente. Mudou, né, amor? Mudou. Já do nada. Do nada a gente surge aqui num cenário totalmente diferente. Mas quer falar o Superchat antes, depois a gente fala? Não. Já vamos. Bora. É? Ah, então tá bom. Quer falar? Quer falar? Tá bom. Estamos aqui. Eu não sei se vocês viram nossos stories do Pod Delas. Estamos no QG de Brasil Cacau. Gente! A gente tá, amor, outro patamar. Ó, 30º andar de um prédio muito famoso aqui em São Paulo, no centro de São Paulo. Assim, ó. Não, é lindo. É surreal. Surreal mesmo. O conceito deles aqui é um apartamento, né? Que tem quarto, tem o sofazinho lá na sala, tem uma mesa maravilhosa. Perfeito. E eles montaram algo muito especial pra esse momento, né? Acho que tá acontecendo já alguns dias, assim. E é bem orgânico. As pessoas vêm aqui conhecer, eles convidam as pessoas. E tá, tipo, eles convidaram a gente pra fazer o podcast. É, aqui, né? A gente amou o convite. Porque Brasil Cacau é do quê? É de todo brasileiro. Mundo, então é da gente, tem a ver com o nosso podcast. Exatamente. Entendeu? Tem a ver com o Pod Delas. E também a gente queria falar pra vocês, porque tem várias novidades aqui. Vamos nessa espalhar mesa. A brasilidade do bem? Bora? Vamos espalhar, obviamente, porque... Posso falar dos panetones? Posso falar? Amor, fica à vontade. Rapidinho, gente, mas só uma introdução. Temos aqui panetone Gatomia, tá? Panetone de Gatomia, que a gente fala, né? Panetone de Gatomia. Delírios de Gatomia. Ele é um clássico que não é tão clássico porque ele tem um quê a mais, entendeu? Ele é o carro-chefe de Brasil Cacau, entendeu? É, não é qualquer panetone não de chocolate, é. Entendeu? Não é. O panetone, é o... entendeu? E, ó, temos esse aqui. Deixa eu falar desse, amiga. Esse é do Júlio. Esse já tá separado. Chama Bem Me Faz, zero açúcar, zero lactose. Diet. É pra pessoa assim que quer tá na dieta, quer manter, entendeu? Mas não quer deixar de comer as coisas mas boas. Mas não quer deixar, exatamente. Vou levar meu marido. Júlio. E agora, a aposta do ano. Lançamento só tem aqui na Brasil Cacau. Ele é maravilhoso, gente. Como alguém nunca pensou nisso? Como alguém? Tem mais coisa que brasileiro do que não isso aqui? Tem. Panetone de bolo de cenoura, gente. Como? Coisa deliciosa. Eu já tô aqui, ó. Gente, surreal. Comi tanto já, pedacinho. É verdade. Se vocês olharem os stories, vocês vão ver. Porque a Bruna tá toda hora com panetone na mão, gente. Eu cheguei aqui já comendo um. Até o povo tá falando, caraca, você gostou. Eu gostei, velho. Tá muito gostei. Bom. Muito bom. Prova. Gostei. Depois a gente fala dos descontos. Depois, né? Depois. Vamos segurar o pessoal até a final? Tá bom. Fica aí que tem desconto pra vocês. Tem um descontinho, tá? Tem uns negocinho bom que a gente vai dar pra vocês. A gente não, né? Brasil Cacau. Brasil Cacau. A gente. A gente, amor. Vamos lá no Superchat, gente? 5 perguntinhas ou elogios, ou enfim, o que vocês quiserem fazer. A R$10 e 5 publis a R$200, que no final vocês já estão acostumados. No final também a gente dá uma lidinha aí pra vocês. A gente faz o nosso momento Superchat. A gente faz nosso momento publi, né? Sim. Vamos começar? Agora, gente, a gente tá chique! Ô, amor! Além da gente tá aqui no QG de Brasil Cacau. Maravilhosa! Olha a nossa convidada de hoje. Atriz. Gente, não, eu tô fingindo costume com vocês, Fê Paes Leme! Tá, eu tava segurando quê? A minha risada. Você tá rindo faz tempo da gente, você né? Você sabe que a minha risada, ela é conhecida. As pessoas falam dessa minha risada. E eu tô aqui, ela é alta. E eu tô aqui, ó. Fiz lindas, apresentando. Ai, meninas, vocês são arrasos. Não é à toa que vocês estão fazendo essa sucesso. Nossa performance. Não, eu gostei mais ainda que vocês me chamaram pra comer chocolate. É isso. Entendeu? Então, assim, feliz de falar e de comer chocolate delicioso. Esse de cenoura, de bolo de cenoura, eu tô louca pra, não, pra experimentar. Sério. Louca mas pra esse Brasil Cacau. É, não, é que agora eu vou falar, mas aí quando você me fizer alguma pergunta, vocês mais fizeram longa. Alguma pergunta. Longa não, ou que me, né, me comprometa, eu como. Tipo, já pegou não sei quem, eu boto pra dentro. Entendi. Toda vez que eu comer, assim. É que você veio hoje pra falar, né?
É, eu acho que podcast, tudo, eu acho que podcast a gente fala. Se tivesse outra coisa pra fazer, também veio faria. Contar tudo, né? Eu vim contar tudo, eu vim tudo falar. Tudo que aconteceu. Tudo que aconteceu, muito bom, né? Eu cheguei aqui, eu falei assim, meninas, a gente vai podcast, que delícia falar. Vou falar tudo, tudo o quê? Não sei, né? Não me envolvo em tantas polêmicas, mas sempre tem alguém que quer saber alguma coisa. Amor. Sim. Sempre tem uma coisa pra falar que ainda não foi dita. Exatamente. É verdade. Fora a resenha boa e o chocolate bom. Tá, então deixa eu começar, porque a gente convidou você pro nosso especial de Natal, né? Pois é, nosso especial de Natal. Eu vim até de bolinha de Natal. Não, e o brinco que fez parte da árvore? Ah, é, tinha, eu tava com esse brinco, mas não rolou, né? Destruiu o look do Marcel Maia. Marcel, eu tentei segurar. Não deu, amor. Mas não deu, vou botar aqui, assim, não, uma decoração. Tá lindo. Não vai cair. Tá lindo, eu amei este look. Depois quero saber de onde é. Te presto. Ah, então, perfeito. É, porque esse daqui, tem coisa que é nossa, né? Tem coisa que a gente devolve. Aham. Né? Esse que é seu. Que é sustentável, né? Que esse é, bom. É seu. Você vai pagar. Então, vai ser meu, porque eu resolvi... Ai, que esse eu vou investir. Tá sujo, né? Batom no dente. Pois é, olha lá. Cadê? Batom no dente. Eu inventei de vir de batom num podcast que eu vou falar... Caraca, muito! Caramba! Mas gente, começou agora, Fê. Só vi agora. Já deve ter aparecido, é tudo bem. Não, tá ótimo. Saiu? Me quem avisa nunca? Quando tiver. Avisa. Quem nunca? Eu vivo com batom no dente, nossa. Gente. Vivo. Pois é, mas não é pra vir no podcast com batom, né? Eu quis homenagear o do bolo o de cenoura. O panetone de bolo de cenoura. Eu não entendi o que não? Quer ver. É laranja. Amiga, ah, laranja. Tá. Jurava que fosse vermelho. Então você tá com confusão. Eu e a Bruna, a gente tá brigando desde quando a gente se encontrou. Gente... Acho que até o final desse podcast a gente vai brincar aqui. Eu acho que a gente vai se amar, tá? No final. Ou a gente vai brigar ou a gente vai se beijar. Ah, isso aí você tá preparada. Eu tô. Ah, então pronto, eu também. Eu tô sobrando. Olha, sempre, a Tatá sempre sobra. Sério? Porque a Bruna é a piranha. Ela é uma sem vergonha. Ela é. Ela fica dando em cima de todas as convidadas. Ela fica assim, Bruna. E eu fico no meio. Entendeu? E eu sou casadíssima. Amor, mas assim, é. Eu... Ah, mas vocês topam. Eu também sou casada. Não, vocês não, vírgula, só eu. Só você. Ah, entendi. Mas olha que o Bala tá assistindo a gente. Certeza. Ele deve falar, ah lá, começou. Ela começou. Deve falar, fala. Eu espero que o Vitor não esteja vendo também. Vai falar, vai mandar uma mensagem, ó. Vai tocar o telefone. Essas modernidades a gente só fala, né? As pessoas acham que eu sou muito mais moderna do que eu sou. Uh-huh. Tem isso, assim, eu até... Tô aí há muitos anos já e todo mundo acha que Fepa, super moderna, deve beijar isso, beijar aquilo, fazer isso, fazer aquilo. Gente, eu no fundo sou super careta, eu respeito, amo, adoro. Tipo, mas eu não sou essa pessoa tão moderna quando pensam, assim. Tipo, ah, já fui, sei lá, bi de festinha, sabe? Uhum. De dar uns beijinhos, essa umas coisinhas. Eu, então, bi de festinha. Fases, né? Eu acho que a Bruna mais fala mesmo do que faz. Sim, mas eu muito menos. Chega na hora e fico... Eu também. Zero. Eu só falo e boto pilha. Uhum. Mas no fundo, eu sou aí, tipo, super careta. Alguém topa, você fala... Ih, amor, fudeu. Não. Que eu fujo, óbvio. Eu fujo, eu já perto. Outro dia, eu fui num bar com meu namorado. Aí chegou uma menina no final, assim... Ah, então, gente, eu queria... E eu já fui aqui ó, cantorta. Aí ele me olhou assim, aí eu... Ai, vamos e tal, vamos nessa. Beijo, linda, obrigada. Ele, não, achei que você ia querer topar alguma coisa, porque... Não, né? Até porque eu não gostei dela, não achei... E a gente nunca fez nada, era só pilha. Só uma pilhinha. Aí eu fujo, eu sou muito careta. Ah, mas eu também sou um pouco careta. Às vezes eu falo pra Bruna, eu me sinto mal que eu sou tão careta. Porque hoje em dia é tudo tão mais livre, né? Não, e que bom! Sim. Graças né? a Deus! Que tá tudo livre, todo mundo faz o que quer. Exato. A gente espera, né? A gente quer que seja sem julgamentos, sim. Mas é inevitável as pessoas julgarem. Mas eu acho o máximo, eu admiro. Eu queria, inclusive, ser menos tensa pra esse tipo de coisa. Mas eu ainda sou um pouquinho. É um processo. Com certeza. Mas, Bruno. Tá, não, mas eu quero quem saber. Quem sabe hoje. Quem sabe a gente começa uma nova fase, é, né? É uma nova fase da nossa vida. A gente deixa de só falar, sabe? Olha aqui, eu quero saber sobre Natal. Natal, ho, ho, ho. Você tem alguma. Papai Noel. É. Vamos nessa. Você tem alguma história de Natal, tipo, muito marcante? Alguma tradição, que você fala, Natal pra mim é isso. Cara, assim. Natal pra mim sempre dependeu muito, assim, da minha avó. Ela, matriarcona da família, acho que a maioria das pessoas que tem uma família grande, que tem uma avózinha, aquela avó fofolete. Que une a família, cozinha, né? E que une a família. Eu acho que o Natal, ele é muito
sempre em torno, né, dessa matriarca. Na minha não é diferente. Uhum. Então a minha avó Terezinha era a minha única avó viva, ela não tá mais entre nós, ela faleceu. Então o Natal era muito por ela e pra ela, e pras crianças. Porque quando não tem criança na família, o Natal vira aquele encontro, né, que a gente vai se encontrar pra comer e tal. Mas quando tem criança, fica mais divertido. Ah, é diferente. Tem o presente ali, uhum, do Papai Noel e tal. Mas a minha avó sempre foi aquela cozinheira, então tudo era em torno na casa dela, mesona, uhum, muita comida. Você é daqui de São Paulo? Eu sou paulistana. Ah, tá. Mas eu mudei pro Rio aos 19 anos, quando eu fazia o seriado Sandy Júnior. Ó. Nossa. Ó, quanto tempo atrás. Eu assistia. E aí, eu mudei pro Rio, o seriado durou 4 anos. O último ano, a gente foi pro Rio. E eu voltei pra São Paulo morar mesmo o ano passado. Por quê? Cara, eu peguei o Covid, assim, antes de dar a quarentena pro Brasil, assim. Então, eu peguei... Eu falo que eu fui a paciente 3, assim, do Covid. Caramba, assim. Eu peguei em 8 de março de 2020, né? Sim. Antes de fechar tudo. Sim. E quando eu peguei, eu fiquei, né, 17 dias em casa. Ainda tava tudo muito... Sem informação. Muita informação e tal. E foi muito doloroso pra mim, assim, ficar... Eu tive sintomas, mas eu tive muito mais sequelas do que sintomas. Mas eu fiquei muito emocionalmente abalada, assim. Me senti muito sozinha. Eu me encontrei com muitas sombras, uhum, minhas também, sabe? E aí, eu queria muito ver minha família. Então, acabou... O que eu mais senti falta foi minha família. Quando você pegou, você tava sozinha? Tava. Ah, eu Rio. Morava sozinha, você né? Você morava sozinha. Eu morava sozinha no Rio. Aí, eu tinha uma pessoa que trabalhava na minha casa, que não ia todos os dias, mas que assim que eu soube, né? Que eu tive, uhum, contato com pessoas que tinham pegado, eu, obviamente, dispensei. E fiquei sozinha. E foi muito bonito, assim. Teve um lado dos meus vizinhos me dando... Levando comida, coisas pra, uhum, mim. A gente aqui no Brasil não sabia muita coisa, a gente assistia. Então, nossa, meus stories batiam mais de milhões, assim, das pessoas curiosas. E eu ainda com uma responsabilidade imensa. Tipo, o que eu vou falar, sabe? Uhum. Eu tô doente, mas também não... Você também não sabe muita coisa. Não sabia muita coisa. Então, então foi um processo pra mim, assim, importante. Que eu não gosto de romantizar, porque eu acho que... Ai, não é tudo na vida que a gente tem que romantizar. Isso é muito sério, né? A gente tá aí há muitos anos nessa. Sim. E aí, eu voltei pra São Paulo pra ver minha família. E eu fiquei tão bem, tão feliz perto dos meus pais, do meu irmão. A minha avó tava viva ainda. Então, pra mim, foi muito especial eu ter voltado pra cá. Então, eu falei, vou mudar tudo. Voltei pro Rio, fiz a mala, botei meu apartamento pra vender. Eu tinha um outro... Que a pessoa trabalha há 20 anos, né? Cuida bem do dinheirinho, muito investe, bom, né? Certinha. Uhum. Falei, não, vou ficar com o pequeno, vou vender o maior, vou voltar pra São Paulo. E vim, assim, e a corretora, tudo fechado. Aí eu não tinha onde ficar, eu fui ficar na casa de uma amiga que tinha saído, enfim, aqueles rolos todos. Uhum. E, cara, fez muito sentido pra mim voltar. Muito, assim. Eu vi que era uma coisa que eu já tava querendo fazer há um tempo. E eu não fazia por... Comodismo mesmo, eu ia ficando no Rio, assim. Uhum. Então, São Paulo hoje faz muito mais sentido pra mim, principalmente por causa da minha família. Eu pude me despedir da minha avó. O Natal do ano passado não foi um Natal tão animado quanto era normalmente, porque a gente não tinha ela, mas é tudo pra ela. Sim. Então, assim, pra mim, o Natal, se você me falar em tradição, eu lembro dela, assim. Eu tenho... A minha mãe monta presépio, monta árvore, uhum, sempre tem aquelas coisinhas que sempre... A gente faz, sabe? Uhum. E tem um cheirinho também, né? Cheirinho, exato, de Natal. E pra mim é a farofa da minha avó, porque ela faz uma farofa maravilhosa, que ela passou pra minha mãe, pro meu primo, que é a galera que cozinha, né? Porque mas sua família é grande. Minha família é grande. Então é aquele Natal astralizado, animado, que todo mundo fala, você não consegue falar. Uhum. Fica, calma aí! Mal. A gente já fez amigo secreto, aquelas coisas. Tem o tio do pavê, como sempre. Sempre. A gente já fez amigo secreto, mas não dá certo, né? Sempre dá uma briga, a pessoa ganha um presente que não gosta, a tia dá um creminho de mão, é essa tragédia. Vocês colocam um mínimo ali de compra? Já tivemos, a gente não tem mais, porque não tem não como, dá. Não dá mais. Não, eu tava dizendo que lá no Sul é muito comum chimarrão, né? Uhum. Então as pessoas têm o costume de dar garrafa térmica.
E aí, uma vez eu ganhei a garrafa térmica e falei, galera, olha só. Eu dei um presente muito bom. Eu não quero essa garrafa térmica aqui. E aí, mas você trocou? Você fez alguma coisa? Ai, eu acho que eu dei pra minha mãe. Ah, pra... você agradeceu, mas deu. É, eu repassou. Repassei. É o famoso repassado. É, sabe que a gente ganha recebido, né? E vários recebidos, tem várias coisas que a gente gosta. Obrigada, valeu. Suco, gente, continue mandando. E tem coisas que não tem a ver com a gente. Que não serve, não serve. Que você tem repetido. Aí eu, algumas coisas eu boto no meu bazar, que é outra coisa também que sempre tem antes do Natal, que eu faço um bazar há 7 anos já, esse ano eu não fiz ainda. Sério, a gente fez um eu também. Sei, eu vi. Eu entrei lá pra ver, tipo, ai, deixa eu ver onde elas fizeram, porque o ano que vem eu vou fazer. E já tá muito grande, porque são 2 anos acumulando zilhões de coisas. Sim. E muitas marcas participam do meu também, mandam coisas. Ai, vamos fazer juntos. Então, aí eu vou fazer o ano que vem. Eu entrei lá no de vocês. E esqueci. Também esqueci. Ah, que recebidos que... Aí eu chamo os recebidos que eu mando pras amigas, que eu dou de repassados. Então tem o recebido e o repassados. Ai, adorei. Adorei. Ou não. Vai pro bazar ou vai pras amigas. Eu repasso. Esse ano, de Natal, sim. De tudo. Ah, esse ano, eu também tirei tudo da... Que tava 2 anos acumulado. Exato. Também, né? Por conta da pandemia. Ai, eu desengaveto horrores. E é uma delícia. Tudo, né? Tirei tudo. Aí, as coisas que chegaram depois do bazar, vai virar tudo presente. Gente, fiz uma mega ação com perfume maravilhosos, os perfumes. Ganhei, exato, tipo assim, 9 perfumes. Caro. Claro. Importado? É isso, importado. Amor, já caro, tem, eu, já dei uns de presente, já todo mundo tem. Não, amiga, porque família. A gente tá fazendo. Olha, falou que não merece. Não te considero minha irmã. Amigas, calma, você vai. Tem um outro tem presente outro? Pra você. O seu não é um repassado. Não, tá? Ferrou, vou ter que comprar agora. Tem que comprar, ajuda aí. Você vai comprar. Se não vier com sacolinha de shopping, amor. Aqui. Você volta. Imagina. Gente, me ajuda aí nos comentários. Olha aqui, tanta coisa, já tem um monte de coisa. Feliz Natal! Essa eu já vou ganhar! Essa ela gosta. Ela gosta mesmo, a gente viu, exato, né? Exato, a gente viu. Esse aqui tá sendo o meu preferido, por enquanto. Ela gosta bastante. Ô, Fê, sabe o que eu queria perguntar? O que, que você vê de o que, que mais você sente diferença, assim, do Rio e São Paulo? Cara, pra mim, assim, não tem como escolher uma ou outra, né? Que as pessoas, elas falam muito pra você escolher, né? Uhum. Eu não tenho como escolher. Ou eu vou mais pelo que faz sentido pra mim no momento, que hoje tá fazendo sentido mais São Paulo. Mais diferença, tem zilhões, né? A começar, sim, mas o que te faz falta, por exemplo? Tipo, tá em São Paulo, sim. Mas o que você sente falta eu do sinto Rio? Falta, praia. Eu sinto falta da praia estar perto. Por mais que quando eu morava no Rio, eu não frequentava tanto a praia. Uhum. Você sente falta de ver a praia, de saber que ela tá ali. De saber que tá ali, sabe? Já é diferente. Saber que tá ali, que a qualquer momento você pode ir ali. Uhum. Eu sinto falta de muitas amigas, que eu fiz lá, muitos amigos. Que... acaba que, ainda mais, pandemia afasta mais. Sim, super, mais ainda. Super. E aí é isso. E a gente tem que saber também, né? Que tem amigos que vêm, que vão. E que não vão mais ser aquela coisa como era antes, né? Uhum. Isso acontece e muito. E aqui em São Paulo, o que, que você, tipo, curte demais? Que não tinha muito no Rio? As beladinhas 24 horas. Não tá tendo. A gente não tá verdade. Saindo muito. Agora que vai pra um barzinho ou outro e tal. Eu acho que a cena cultural aqui em São Paulo, acho que é maior, forte. Assim. É muito mais forte. Do que o Rio. E aqui eu voltei e arrumei um boy, né, gente? Também tem isso, né? Eu tava no Rio há 3 anos já, solteira. Não que os cariocas tá... Desculpa, fui muito feliz aí com vocês, inclusive. Mas assim, eu tava solteira há muito tempo, frequentando sempre os mesmos lugares. O Rio tem uma coisa meio que todo mundo se conhece, todo mundo se frequenta. São Paulo, você é mais surpreendida, sabe? Você acha? Eu acho. Na cabeça das pessoas, você acha que quando você mora no Rio, é diferente quando você vai, fica 5 dias. O Rio é tipo amante, sabe? É tipo boy lixo, entendeu? Você vai e crescido na minha frente. Aí ele foi falar com uma amiga dele que tem filho. Aí ele tava com o bebê no colo. Tudo crime premeditado, uhum. Gente. Aí bebê no colo e tal. Aí eu, oi. Aí com o bebê no colo. Aí a gente bateu um papo. Ele, ai, tem visto minha prima? Eu falei, pouco. Aí vamos marcar agora quero ver na casa dela. Vamos. Quero entrar pra família. E aí entrei, minha filha. Sei lá, fim de semana seguinte a gente ficou. Você mandou mensagem ou ele mandou mensagem? Eu comecei a seguir. Ele já seguia, gente, ou não? Já. Você não seguia ele de volta? Não, eu não seguia. Eu não sabia nem que ele existia mais. Eu peguei ele há 6 anos atrás. Entendi. Nem existia Instagram, praticamente. Né? Existia, mas assim, eu não seguia. Um segundinho. Deu uma travada na internet, mas já voltamos. Tá. Dá pra voltar um pouquinho o assunto que você tava falando, que o Rio é tipo um boy lixo. Ainda? Meu Deus do céu. Mas já estamos de volta, já tá tudo certo. Voltou? Voltou. No mesmo link? Só esse momento deu uma travadinha e você começou a falar do seu namorado.
Ah, então eu conto toda a história de novo. Oi, gente, tudo bem? Volta, tudo volta. Tudo bem, a gente tá aqui com a nossa convidada. A gente tá ao vivo? Voltou? Voltou mesmo? Voltou, ai meu Deus. Ai, gente... Acontece, né? A gente ao vivo, a gente tem que ter... Sim, e também sai, né, sai, dos lugares. Se tá... E aí, tá rolando? Eu posso falar? Ah, conta aí. Conta aí, fala aí. Bom, eu nem sei que horas que travou. Não, eu tava falando... Nossa, tava longe. Não, mas é que eu falei só que o Rio era um boy lixo, que a gente gosta de usar de vez em quando, porque ele tava muito largado. Sim. E aí eu quis voltar pra São Paulo. É, e aí você falou que foi bom ter voltado pra São Paulo, que você conheceu o seu boy. Conheci meu boy. Reencontrou. Eu reencontrei, porque eu já tinha ficado com ele há 5 anos atrás, numa festa solta. Beijo solto, aquele tipo, beijei, eu fui solto mesmo, eu dei um beijo e saí. Tá. Andando. E ele... Nem te chamou a atenção. Assim, foi gostosinho, mas eu tinha acabado de terminar o namoro. Então, sabe quando você tem que sair beijando umas bocas pra tirar o ranço também, tá, né? Uh-huh. Do ex. E aí, eu fiz isso e nunca mais vi o Vitor. E ele é primo de uma amiga minha. Que ano passado ficava, cara, você tem que encontrar meu primo, vai encontrar meu primo. Porque pandemia, rolou uma seca, né, também, né? A gente não tava podendo escolher sair e tal. E eu falei, não, Patrícia, seu primo é muito... Muito novo, pequeno, eu falo. É muito criança. Porque eu tinha aquela lembrança dele. Aí reencontrei com ele um dia quando eu fui jogar um vôlei ao ar livre, nessas quadras, né, que tá rolando agora. Eu tava lá assim, de repente, olhei pro lado e falei, meu Deus, é o Vitor. É o Vitor. Como ele tá grande, ele cresceu. Boy, lindo, gostoso. Não parecia mais aquele menino de 5 anos atrás. Aí, chamei a atenção lá dele, ele tava num papinho assim, eu, ai, me meti, sabe? Me metida, se metendo assim, pro foco vir pra você, num papo que não era meu, e nada, bem intrometida. Porque tem isso, assim, a gente tem que, às vezes, se esforçar também. Porque os pais, às vezes, se afastam, assustam e tal, tem essa... Falam não, que... Não, tem que mostrar, tô aqui, né? É, tô aqui. E aí, foi isso, eu reencontrei ele me olhou, eu olhei pra ele, e aí, tal. Depois ele passou, ele jogou, fez o treino dele, eu fui tomar um café. Não, você fez aquela assim, nossa, Vitor! Exato, cena, óbvio. Ai, você! Adeus! Assim, ó. Não! Para, que coincidência! Nem te vi. E aí, depois ele passou, depois do treino dele, ele passou todo suado, assim, na minha frente. Foi desgraçado. Foi encontrar com uma amiga dele, tinha um bebê. Pegou o bebê no colo, eu falei, ah, ele tá querendo. Tá, o truque tá ali, cai quem quer, cai. Caiu. Uma semana depois. Caí, aí a gente se encontrou depois, de uma semana depois, na casa da prima. A gente ficou, deu uns beijos e tal. Você seguiu ele no Instagram, né? Ah, eu segui ele no Instagram, porque eu não seguia. Quando ele foi embora, eu já, pum, bum, bum, segui. Curtiu quantas fotos? Não curti nenhuma, também me respeita. Peraí. Mas mandou DM. Não, aí ele postou um stories com o bebê no colo, falando babá por um dia. Aí eu falei, mentiroso, por 5 minutos, que foi só o tempo de me impressionar. Maravilhoso. E aí ele, a gente começou um papo e tal, combinamos de se encontrar lá na casa da prima dele, né? Tava tudo meio... Não tava tudo aberto ainda. Sim. E aí a gente ficou. Aí ele foi lá pra casa. Aí vocês estão juntos até hoje? Aí a gente tá junto até hoje. Quanto tempo faz? Cara, isso foi... um ano. Mas, hoje, obrigada. Hoje, aniversário de um ano. Faz praticamente um ano. Porque foi dia 18, assim, que a gente ficou a primeira vez. De dezembro, ano passado. 18 de novembro, eu acho. Já não, 28 de novembro. Ah, já não sei data, um gente, foda-se. Faz um ano. Vocês comemoraram um ano? Claro que não, a gente nem lembrou, provavelmente. Alô, Vitor. A gente vai comemorar um ano de namoro, que a gente começou a namorar em Noronha. Porque eu fiz a louca também, tá? Eu fiquei com ele 10 dias intensos, e ele foi viajar pra Noronha antes do Natal. Tá. Então, agora, por exemplo, do ano passado, eu tava... No meu intensivão com ele. Tá. Aquele intensivão, né? Que a gente deixa a nossa marca. Comecinho, um chá. Que a gente deixa a nossa marca. E aí... Tomando um chá bom. Tomando um chá bom. Aqui, ó. Tá servida? E aí eu fui pra... Ele foi pra Noronha, eu passei o Natal com a minha família, fui pra Salvador. Ele queria que eu fosse encontrar com ele em Noronha no Réveillon. Eu falei, não, vou abrir mão dos meus amigos, já combinei aqui e tal. Posso encontrar em Noronha dia 10. Aí fui dia 10 pra Noronha. Tem amigo que tem pousada lá, fiz todo um esquema e tal. Cheguei em Noronha, tinha amigos lá também, pra caso as coisas dessem errado. Né? Tinha pra onde fugir. Claro. Tem, né? Tem que aí ter ele um foi negocinho. Me buscar no aeroporto, de bug, todo gatinho e tal. E aí,
como não se apaixonar mais ainda em Noronha? Ai. A gente começou a namorar em Noronha. Então, meu namoro é um namoro super pandêmico. Agora que a gente tá saindo um pouco desse modo pandemia total, né? Fechado pra conviver com outras pessoas. Tá. E é uma novidade. Mas vocês então moram juntos ou não? Não, ainda não. Ano que vem, quem sabe. Porque geralmente é o contrário, né? Você conhece, tipo, no auê, na vida social, e depois é pra dentro. Uhum. Quando você começa dentro, depois é pra fora. Tem todo... Primeiro que a gente começou a namorar em Noronha. Qualquer pessoa começa a namorar em Noronha, gente. Será? Tem até surubão lá, ué. Participei. Mentira, não existiu, né? Isso é um fake news. É mesmo? Gente, da onde surgiu essa ideia? Mas não podia ter sido verdade? Podia. Quem seria você no surubão de Noronha? Eu queria saber quem surgiu com essa ideia. Me fala nomes que falaram, que participou. Tava eu, João Vicente, a Bruna Marquezine, a Giovanna Eubank, o Bruno. Ah, era vocês? Era, gente. Acho que eu seria você. Olha... Ela deve saber de mim, gente. Espero que você tenha entendido o recado. Não, eu seria, não pelos nomes, mas eu acho que eu seria aquela que ia estar organizando. Fulana tá sozinha, vai! Eu nunca participei de uma surba, eu não sei como é que é. As tem pessoas, uma boca como que elas sobrando. Escolhem? Eu fico pensando assim, eu pergunto pra amigos que participam, mas como é que é? Como é que sente? Aí você tá lá com uma, aí tem a outra, aí... Não, tentam me explicar, mas eu não consigo, tem, talvez eu né? tenha que participar de uma. Pra ver. Olha aqui, eu ia perguntar uma coisa. Ah, que signo você é? Gêmeos. Mas sou analisada. Que é isso? Geminiano é... Olha aqui. Sofre bullying. Qual que é o ascendente? Virgem. Ah, tá explicado a organização. Porque ela quer organizar a suruba. É verdade. Mas isso que minha lua é em peixes, o que me dá um coração. Mas eu adoro peixes. Peixes é também avoado, né? É meio... Gente, mas, eu gostei. Você é amiga da Samara, não é? Qual Samara? Samara Costa. Sou! É porque a risada lembra dela. É, mas a Samara é minha amiga da faculdade, né? Caramba! A Samara é minha amiga de faculdade. A Samara é antes da SK existir, que é a empresa dela, tá, gente? Que é maravilhosa. É, ela fez vários convitinhos meus de aniversário. Ah, meu também. Esse luxo, todos. Antes dela explodir. Se um dia eu casar, eu vou pedir essa. Ela fez os meus dois casamentos. E aí, a Samara é minha amiga da faculdade. Ela fazia publicidade, eu fazia jornalismo. Só que eu adorava a aula de publicidade. Então, porque eu fazia comunicação social. Então, a parte realmente de prática e tal, eu amava a comunicação social. Mas tinha uma parte ali muito chata. Então, eu ia pra sala da Samara. Pra ver a aula? É. Não, conversar também. Né? Quando a gente entrava também. Quando entrava, né? Quando entrava. Aonde você fez faculdade? É, a Imbi Morumbi. Tá. E aí, a Samara morava perto da minha casa. E a gente é juntas. E ela dirige muito mal. Muito. Muito barbeira. Até hoje. Então, pois é. Agora, você imagina recém tirada a carta. Era, quando eu ando com ela, vida. Amiga, eu fico assim... Andou, Samara. Abriu o farol, Samara. Samara, olha ela, Samara. Ela totalmente não presta atenção. Eu nossa sou. Senhora. Assim, faz muito tempo que eu não falo com a Sara. Eu falo com ela mais social... socialmente, eu ia falar. De rede social. Rede social, entendeu? Sim. Não, mas é porque a risada lembrou. É, mas ela me imita. Essa risada é minha antes. Ela conviveu comigo e pegou. Samara! Porque tem isso, sabia? Passa por osmose. As pessoas têm um monte de gente, amigo meu, que começa a rir igual a mim. Não, a gente tá praticamente a mesma pessoa. A mesma pessoa. É muito engraçado que até a nossa voz, todo mundo tá falando que é igual. Porque quando tem um convidado aqui, eu falo, às vezes, a pessoa acha que é a Tatá que tá falando. Aí quando a Tatá fala, às vezes, o convidado olha pra mim, tipo, responde. Tá parecida mesmo. Tá bem, né? Não tá muito. É porque a gente tá convivendo muito, eu não aguento mais. Não, mas é isso que acontece. Esse é um pedido de socorro, tá escrito help na minha testa. Help. É, tamanho dessa testa. Um pouquinho separado. E aí... não, mas não eu também te defender. Tenho... Eu também tenho uma testa grande. É, a sua acho que é um pouquinho menor. A minha... Qual? A dela? A sua. A minha tem cabe 5 dedos, amiga. Eu já medi. 5 dedos seu. 5 dedos... Seus dedos. Os seus são 4. É, tá vendo? Sobra esse daqui. Ganhei. E ainda cabelo... São 3. Cabelo... É. Não, gente. Mentira, são 4. Você sabia quando eu era menor, eu falava, existe cirurgia pra diminuir a testa? Porque eu teria feito. Tadinha. Tem franja, né, que as pessoas mas não disfarçam. Rola. Não, mas não dá, né? Vencemos também essa parte, né? Você se ama agora, não, né? Me amo super, me aceito. Eu também. Me aceito, meu corpo me... Tudo ótimo. Mas que é isso. O que a gente tava falando? Não sei, né, gente? Vocês falam... Tá do relacionamento, e aí? Tá tudo ótimo, então. E aí é isso, relacionamento pandêmico, que foi o que a Bru falou muito bem, inclusive. Normalmente você começa fora e depois você vai pra dentro de casa. Quando você começa dentro, tipo, namorar na pandemia, tem um peso 2, 3. Se você durou na pandemia... Foi a quantidade de gente também que se separou. A gente não foi programado pra ficar tanto tempo junto com alguém na vida. Então, né, o tempo inteiro. Até se a gente não trocou... Vocês trocaram um móvel na pandemia. Um monte de gente trocou. Voltou?
Calma. Estamos de volta. Para. É, daqui a pouco tá virando esse tipo de programa. Não e é? a Manu nervosa, coitada, suando de nervosa. Eu tô calma. Recebendo aqui. Caiu. Passou desodorante. Olha lá. Voltou? Hein? Voltou! Mas a qualidade tá ruim, né? Ih, qualidade não, ruim. Gente, ó, ao vivo é isso mesmo. A gente tá no centro Quem de São Paulo. Quem sabe faz ao vivo. A gente tá no centro de São Paulo. Tá uma chuva do cão. É. E estamos aqui tentando. Mas eu tô comendo um panetone de bolo de cenoura. Provem. Maravilhoso. Ah, é muito bom. É comprei muito bom agora mesmo. O QR Code. Agora tá que tempo. Voltou, vou aproveitar. É verdade. Entra aí no QR Code, já vai direto pro e-commerce da Brasil Cacau. Gente. Tá rolando antecipe o seu Natal também lá, né? A gente já antecipou aqui, ó. Aham. 15% de desconto em produtos selecionados no Natal. Até tá? dia 19 de dezembro. Até dia 19. Amanhã vai ter frete grátis. Fiquei sabendo. Eita! Compra aí. Boa, hein? Aproveita. Frete grátis. Ai, adoro. Frete é caro, eu também. Minha filha. Não, frete grátis é... Nossa. O que que é isso? É um convite de, tipo assim, compra mesmo. Exato. Compre. Um frete grátis é bom. Tá pronto? Tudo certo? Voltou mesmo? Então vamos falar. Vamos falar. O que mais falar. Que eu te pergunto? A história do... Do móvel, que troca de lugar as coisas, na pandemia. Ah, que a gente falou que trocou de casa. É, exato, e aí um monte de gente separou e outras pessoas começaram a namorar. Mas não é um namoro fácil você começar a namorar na pandemia. Tem esse peso dois, tem, assim, que tem. Começa... É tudo muito... É muita intimidade escancarada, sabe? É uma intimidade escancarada. Então, se você passa essa fase, aí você fala, putz, acho que é ele, né? Porque, assim... Sim. Passamos. Oh, e como é que como é que é assim? Você sente essa pressão, tipo assim, ah, você precisa casar, precisa ter filho, precisa. Você sentia isso? Você se sentia pressionada? Eu vou te falar uma coisa. Essa foi uma das. Isso foi o que mais me atrapalhou, assim, psicologicamente na minha vida. De uns tempos pra cá. A partir dos meus 35 anos, assim, eu tenho 38. Uhum. As pessoas, elas não têm noção, assim, jornalistas. E às vezes, o próprio público mesmo, que manda mensagem, DM e tal. Uhum. Dá pressão. Mulher, a gente já sofre uma pressão só por ser mulher e alcançar certas coisas e etc. Essa pressão de casar, de ter filho, vem muito cedo para muitas de nós. Uhum. Eu sempre priorizei muito meu trabalho. Eu tenho uma mãe que se separou quando eu tinha 9 anos de idade e chegou pra mim e falou assim, nunca deixe de trabalhar por causa de homem nenhum. Eu comecei a trabalhar com 9 anos de idade, porque eu fazia publicidade, depois eu entrei, que eu gostava, né? Depois eu entrei no Sandy Júnior. E eu peguei engatei uma primeira ali e não parei mais. Uhum. E eu deixei, inclusive, vários relacionamentos com pessoas muito legais passar... Porque a minha mentalidade era só essa também, sabe? De... Trabalho. Não, homem não. Total. Homem não, agora não, agora não, agora não quero, agora vai me atrapalhar, agora isso, agora aquilo. E de fazer esse comparativo também, já que meu pai também não foi um super homem pra minha mãe. Ele foi um bom pai, isso eu não posso reclamar. Então, como eu cresci nesse meio, e sempre me vem muito como, ai, a solteira... Então era muito louco, todo mundo me perguntava, quando você vai casar, quando você vai namorar, quando você vai... Aí quando eu namoro alguém, quando você vai ter filho, quando você vai não sei o quê. Tipo, nunca tá bom. Agora eu tô na fase, cadê o segundo filho? Exato, nunca tá bom. A gente tá sempre sendo cobrada o tempo inteiro. E isso foi uma coisa que me prejudicou, porque assim, uma das cobranças que veio muito pra mim foi pra congelar óvulo. Então começaram a me fazer muito esse questionamento. Ah, você já congelou óvulo? E eu me sentia de verdade insultada. Com esse tipo de pergunta, assim, de você ultrapassar um lugar. É uma coisa tão íntima. Sabe? É uma coisa... Hoje em dia, a gente vê mulheres que não querem ter filhos. E ok. Isso não faz ela ser menos mulher, sabe? E super ok. Então, quando eu comecei a me... Essas perguntas começaram a vir, e algumas de forma de cobrança mesmo, eu peguei birra de congelar ovo. Então, falava congelamento. Falava, ai, que saco. Não, não vou. Não congelei. Não vou congelar. Não vou isso e aquilo. E eu... Tive deixei de lado esse negócio do congelamento, mesmo assim, não pensei nisso, não pensei na importância. Tinha também uma coisa que me incomodava muito, que é caro, né, é um procedimento caro, então ele é um pouco, né, de pessoas mais privilegiadas, então eu não me sentia confortável também de falar sobre isso. Uhum. Desculpa, Fê. E aí, eu até te falei, né, que eu ia contar porque que eu não fui na farofa da GK. Ah, é verdade! Então... eu não fui na farofa de cake, foi exatamente o momento que eu resolvi
que eu ia congelar óvulo. Chegou, não, né? Eu vou congelar óvulo no dia da farofa. Era o momento, o período certo pra eu congelar. Eu tinha feito os exames e comecei o procedimento. Não é um procedimento tão agradável, né? De hormônio, você fica muito mexida. Eu não podia ir porque você tem que ficar injetando hormônio e também indo no fazer ultrassom a cada 2 dias pra ver como é que tá. Isso foi um assunto que me estressou tanto que eu não consegui congelar. Não conseguiu? Não. Eu, tipo, na primeira... Eu fico até meio emocionada. Ai, meu Deus, não posso chorar. Não, mas se você não quiser falar, a gente não fala. Vamos falar outra coisa. Não, não, não é nem isso, assim. Eu fiquei... Eu tentei a primeiras doses, assim, não tava respondendo tanto, sabe? Uhum. Então, a gente preferiu parar e tentar o ano que vem. Mas é sobre isso, assim. Foi uma coisa que me prejudicou tanto essa cobrança... Que eu deixei de lado pra fazer numa hora que eu tava ali meio bombando, né? De ovo, né? De hormônio. De hormônio, das coisas lá que precisa. E agora que eu fui fazer, eu não consegui. Então, foi por isso que eu não fui na festa da minha amiga. E também é isso, assim. As pessoas têm que tomar muito cuidado com o que elas cobram, sabe? Dos outros. Sim. Porque pode fazer você chorar num podcast. Ai, sim. Não, tá tudo bem, vou beber uma água. Bebe. Ai, gente, chorei. Fica. Fofa. Você já tá minha amiga agora? Sim. A gente só tava encenando. Não, é porque eu não tinha tocado nesse assunto. Assim, só minha família, nem minhas amigas sabem. Não, mas é que eu acho que o fato de ter essa cobrança também atrapalha o processo, né? De você. Eu preciso também. Conseguir. Total. Eu preciso congelar. Eu só pensava nisso. E pensava também. Todas as pessoas que me perguntaram sobre congelamento, elas vinham na minha cabeça. Tipo, uhum. Teve uma jornalista que foi mulher, inclusive, que me deixou até mal, assim, que uns anos atrás me perguntou isso numa entrevista. Eu dei uma nela, assim, sabe? Eu dei uma respostinha nela. E foi o que aconteceu. Eu acabei me afastando tanto desse assunto, ele me deixou com tanta raiva. Eu me sentia tão cobrada que eu deixei ele de lado. E não que eu não vá conseguir, eu vou conseguir, sei que eu vou. E não é um bicho de 7 cabeças, mas... prejudica, sabe? Uhum. Toca a gente em lugares que nem a gente sabe. Talvez eu jamais pensasse que eu ia me emocionar aqui se eu falasse sobre isso. Eu nem pensei em falar sobre... Obrigada, meu amor. Eu nem pensei em falar sobre isso, sabe? Uhum. Então, eu acho que é essa pressão que existe em cima da gente, né? Das mulheres. E principalmente dos outros, de falar sobre a sua vida, de quererem saber mais de você do que você mesmo. Não pode ficar... É uma cobrança bizarra que a gente sofre, sabe? Eu acho isso surreal também. Eu conheço casos, assim, que as pessoas cobram... Até de umas amigas minhas, pessoais. De sempre tem... Em todas as rodas tem essa cobrança. E, assim, ninguém sabe que a pessoa tá tentando engravidar. Exato. E aí tá num processo muito delicado, que a pessoa tá tentando muito. E aí já tentou, sei lá, 5 vezes, não conseguiu. No meu caso... E toda vez ainda continua, no meu caso, eu nem tentei engravidar ainda. Talvez seja alguma coisa que eu pense pro ano que vem. Mas eu pensei o seguinte, eu falei, eu vou congelar os óvulos agora que eu tô com 38 anos, que é meio uma idade boa, assim, meio limite, que dizem, assim, né? Ah, não deixa passar dos 38, faz logo e tal. Então eu tinha essa prioridade pra, de repente, um segundo filho, né? Infelizmente, a gente ainda existe essa cobrança da idade com a gente. Uhum. E que a gente sabe que ela é, ela faz parte, ela não é uma mentira, mas as pessoas, além disso já existir, a gente é cobrada o tempo inteiro. Então, assim, difícil, mas vou comer um doce pra melhorar. Come, respira fundo. O quê? Ah, você fala mais perto do microfone. Pode trazer ele mais pra você também, se quiser. Ah, leva aí. Aqui, opa, tudo bom? Nossa, a voz dela é bonita, né? Não é? Acho que eu quero fazer um podcast, sabe, ano que vem. Vocês vão no meu, se um dia eu fizer? Com certeza. É? Você chama cê nós. Pode ser também. Óbvio. A nossa terceira integrante. Ah, imagina. Bom, não, aí eu vou papar, aí eu e a Bruna, não vai dar certo. A gente sai daqui casada. Ela tava pensando em briga, né? Eu tava. Mas você tá pensando em amor, tá vendo? Você é muito mais fofa que eu. Ai, viu como eu sou fofa? É. Eu também sou. Eu não tenho uma energia caótica. Eu até chorei. Até se emocionou. Cagada. Não, você tá linda. Zero. A maquiagem tá intacta. Então, qual que é a base que você usou? Então, quando... A única pessoa que sabia disso, uma das poucas pessoas que sabia, era a própria GK. Porque eu fui contar pra ela o que eu tava vivendo, esse processo... Por isso que eu não fui naquela festa maravilhosa. Que eu vi o podcast dela com vocês. Uh-huh.
Que eu queria muito ter ido, muito. Não, gente, esse assunto começou, pra vocês terem uma ideia, porque ela falou assim, vocês ficaram 4 horas naquele podcast, eu ia jantar com a GK, uhum. E vocês acabaram com o meu jantar. Mentira. Foi, amiga. Acho que a gente causou. Meu pai, você já tem ido lá, a gente podia ter pedido uma comidinha. Não, lá, tá vendo? Devia não, mas ido. Aí a gente é hoje, aí hoje quem tá aqui sou eu, agora eu que vou furar com ela. Aí o jogo virou a GK. É. É. Não, hoje é segunda, depois é terça. Não, amanhã. Amanhã você viaja? Eu não vou ficar fazendo a agenda das amigas aqui, né? Ah, tá. Mas amanhã ela vai. Tem um compromisso. Presente. Não vai estar aqui em São Paulo. Sabe o que eu ia perguntar? Não. Que você. Não sei. Sabe. Talvez. Sei, sim. Aquela gente... Quer saber? Acho que agora eu tô Acho sabendo. Que agora eu sei. 15%. Zoeira, não é a publi. 19. Produtos selecionados. De Natal. QR Code na tela. Brincadeira. Que acabou. Ai, essas loucas. Você teve contrato com a Globo muito tempo, né? Muitos anos. Tá, e como é que foi isso de você, ao mesmo tempo que você tava lá, super ativa na Globo, em vários projetos que assim... Do nada. Você mandou um beijo. Não, pensei. Eu tava mordendo lá. Gente, ela não tá bem. Gente, que planeta a Bruna habita, eu queria entender. Não sei, mas deve ser legal lá. Tem umas pessoas que habitam esse mesmo planeta. Só não vou citar nomes. Mas eu posso mandar Meu outro Deus, contato. Será que é do mesmo planeta mesmo? Porque às vezes eu... Você abraça a árvore? Bêbada, sim. Ah lá. É isso, é sobre isso. Vai, tá. Eu te apresento, Magali. Tá, obrigada. Eu Vamos realmente focar. Não tenho muita paciência, mas... Eu tenho comigo. Eu te apresento, Magali. Vai. Pergunta, Tatá. Não, porque eu acho que... Não sei se 100%, mas 99% dos atores tiveram que também migrar para a internet. Sim. Pro digital. Então, ali, né? Pro digital. E aí, como é que foi essa sua... Se você já estava na Globo ainda, se você depois que saiu já foi para... Qual que foi o caminho depois até você... Porque você... Gente, você posta super TikTok. Eu amo seu TikTok. Menina, mas sabe que eu virei também. TikTok é por causa da GK, né? Porque eu fiz Sério? Uma série com ela. Eu tinha o TikTok, já tinha feito a minha conta, mas eu não usava tanto. Mas aí eu fiz uma série com a GK, que eu vi que ela, pra passar o dia inteiro feliz e mais calma, que a GK é animada, né? É agitadíssima. Ela, se ela entregasse um TikTok, se ela postasse um TikTok legal e tal, não sei o quê, ela ficava feliz o dia inteiro. Então, eu falava assim, já sei como... Então você sentiu a vibe? Não, já sei. Aí a gente acordava... Ela já me mandava, decora aí! Ela ia me mandando as coisas que eu tinha que decorar, tá. Porque tinha uns elaborados. E aí eu chegava na gravação, na filmagem, gravar. Às 5h30 da manhã, tá? A gente tá falando de 10. Às 5h30 da manhã, a gente fazia uma entrega, fazia o quê? Um TikTok legal, um vídeo bom. Eu filmava ela, ou eu participava, postava e aí, dia pronto. Maravilhoso de paz. Já e aí foi assim que eu comecei a gostar mais do TikTok. Eu faço mais de dublagem, eu não sei fazer essas transições. E me sinto um pouco estranha dançando. Assim, não é muito a minha vibe dançar. Apesar de que uma outra dancinha eu danço. É porque as pessoas dançam tão bem que eu gosto de ver Sim. as pessoas dançando. E é lindo, né? Também. É lindo, eu acho um surdo e parece fácil, mas é muito difícil. Muito difícil. Mas eu comecei atriz, né? Atriz, Fepa. Novinha, 15 anos, seriado Sandy Júnior. Um ícone. Paty Teles de Mendonça, atriz, 18 anos. Muita gente não gostava de você, né? Da personagem, digo. Muita gente não gostava, ainda mais que eu falava barbaridades pra Sandy, né? Eu acho que se o programa passasse hoje, sei lá, ia ser um surto, porque a Paty era aquela vilã que era odiada, mas as pessoas odiavam amar a Paty, sabe? Sim. E até hoje me lembram da personagem. As pessoas me encontram e falam, Paty! Eu amava a Paty. Isso que a gente tava falando, como é que é pra separar, né? Da vida real, tipo, as pessoas se encontravam na rua, xingavam. Não, na época não tinha essa coisa de rede social e etc. Então as pessoas iam pra porta do colégio que a gente gravava. Era um surto, tinha muita gente que gritava meu nome e muita gente que me odiava. Eu já levei arranhão. Eu já cheguei em show da Sandy do Júnior, a gente na época do programa. A gente ia pra show... E a gente não tinha segurança, não tinha nada, imagina, né? E a gente era atacado, porque os dois estavam no palco e a gente não. Aí, do segurança deles, ter que vir tirar a galera do elenco, levar pra uma Isso área especial. Devia ser uma loucura essa E época, a gente, gente viveu um pouco dessa loucura de novo com a turnê deles de 2019. Eu acho que no show que eu fui, você tava? Ah, eu fui em 6. Você tava aqui em São Paulo?
Aqui fui. Tava, tava. Vocês subiram no palco? Não, não subi no palco, não. A gente aparece no telão. Ah. Que a gente gravou, acho que pirei, a gente gravou todo mundo cantando. Ah, então tá. Confundi. Aí, e foi muito legal. Eu lembro, nem São Paulo, eu e o Vilhena, o Paulinho Vilhena, a gente chegou juntos no Allianz Parque. Quando a gente chegou, tinha um canhão, assim, meio na gente, assim, uma luz de onde a gente tava, que o Allianz Parque começou a gritar o nome dos nossos personagens. Ai, que demais. Só que isso, a gente viver isso mais de 20 anos depois, foi uma loucura, assim, né? Porque foi... É a nossa história também, né? Tem a história deles, que é muito mais longa, como dupla. Mas uma parte da história deles, a gente também faz parte. Assim, eles fazem parte da minha, cara, sabe? Tipo, era a sua infância, né? Sua adolescência. 15 aos 19 anos, minha filha. Tudo que eu fiz de certo e errado na minha vida, pela primeira vez, foram com essas pessoas. É, então. É virgindade que perdeu, é não sei o quê, é fumar uma maconhazinha a primeira vez. Tudo ali. É, hoje em dia eu não fumo não, mas tá tudo. Fumei. Vai, mas é tudo ali que eu tô com aquela galera. Tudo ali. Aí, e eu era uma peste. Sério, eu era uma peste. Você deu muito trabalho. Muito. Primeiro que assim, eu não era nada vaidosa, eu era muito moleca. Sempre fui meio grunge na escola, calça big, roupinha pichava. Eu era essa pessoa, eu era do skate, patins e não sei o quê. Tanto é que eu gostava de um menino da escola que era o Bola, e ele era pichador, e ele pichou Fê, quero bis, no muro da escola. Foi a maior declaração que alguém fez pra mim até hoje, de amor. Fica a dica aí. Fê, quero bis. Tipo, que é, né? Olha, até hoje, fica até a dica hoje. Aí. E aí a gente sai de no uma dia faixa, seguinte, tava o Bola pintando o muro da escola, minha mãe ia me levar na escola. O que que o Bola tá fazendo? Nada, nada, mãe, sai, deixa eu sair do carro pra ela não ver. Quem que era a Bola? Era o menino que eu gostava. Ah, o tá. Rafael. Ele teve que pintar o muro? Claro, ele pichou e assinou. Aí o diretor viu e falou, nossa, Rafael, por favor, vem aqui pintar. É, mas ele tinha que assinar, porque era pra mim, né? Tinha pra ele saber quem era. Pra eu saber que era ele, porque né, muitas opções. Muitas. Pra gente adolescente. E aí, na época do programa, eu era muito grunge, eu era muito maloqueirinha. E eu mal lavava a cabeça, eu deixava meu cabelo oleoso, eu botava gorro, né? Então eu ficava, tomava banho, óbvio, porca não. Mas não lavava a cabeça, porca da testa pra baixo não. Mas não lavava a cabeça uns 3 dias, só que fazia a patricinha, né, gente? Tiveram que botar um lavatório no camarim lá. Não é possível. Porque não tinha lavatório no PA lá, né, no nosso Projeca, que era em Campinas, no colégio. E aí, pra lavar meu cabelo. Chocada. Caraca, porque eu não lavava a cabeça. Tinha a Punk e a Levada da Breca na época, né? Que eu amava esse desenho. Aí o apelido da minha mãe é Neca. Neca de boneca, tá, gente? Que o público gay fala Neca é outra coisa, né? Neca de boneca. E eu era feia, a cebosa da Neca. Oh, tadinha. Ah, bonitinha. Eu não ligava, não. Achava o máximo. Não precisa ter pena. Eu achava o máximo. É tipo eu com a minha história com o desodorante também. É? Que eu fedo, né? E a galera fala isso bastante. Tá tudo bem aí? Olha... Talvez. Eu tava suando bastante, agora já passou. É. Olha ela que vai aos poucos aqui. Então, eu entrei no programa muito nova. Então, imagina. Como que foi o teste? Cara, o teste foi do sofrimento. Mentira. Com 15. Que absurdo. O teste foi assim, a gente... Tinha existido antes de ter o programa, um diretor chamado Paulo Trevisan teve a ideia... De fazer um programa com a Sandy do Júnior. Isso era uma ideia. Quando você tem uma ideia, você grava um piloto. Sim. Um episódio piloto pra depois ir vender essa sua ideia pras emissoras. Então, eu fiz o teste pro piloto do seriado. Eu, Paulinho Vilhena e mais algumas pessoas que a gente participou do piloto. Fiz o teste à tarde, quando eu cheguei em casa. Porque São Paulo, né? Quer mais uma loucura. Água, não, meu amor. Obrigada, tá bom aqui. Ainda tem. É, São Paulo, uma loucura de trânsito, de tudo. Na época não existia nem Waze, era aquele guia. Eu tinha que abrir Nossa, o guia. Nossa, páginas amarelas. Achando a rua com a minha mãe e tal, que ela me levava nos testes. Eu fiz o teste, quando eu cheguei em casa, eu recebi o telefonema que eu tinha passado no teste pro piloto. A gente foi gravar o piloto num feriado, acho que de Páscoa, em Campinas. Foi ali que eu conheci a Sandy Júnior, eu tinha 14 anos. Você era muito fã? Não. Eu era fã de outras coisas e não era tão fã deles. Ah, lógico que você era. Eu era mais maloqueirinha. Avril Lavigne. É, eu passei a ser fã deles convivendo com eles. Claro que eu sabia quem eles eram. Eu gostava deles, já tinha escutado as músicas, mas eu não era tipo fã. Uhum. E virei mais fã e mais admiradora depois. E aí eu passei nesse teste. O piloto,
o SBT tinha acabado de fazer Chiquititas, que foi aquele surto, né, de sucesso e tal. Uhum. E eu fiquei arrasada que eu não tinha feito Chiquititas, porque no, na época do teste, eu tava de aparelho fixo, eu tava não sei o que, eu tava ausente da agência. A agência não me chamava pra teste. Uhum. Porque eu pedi, pedi pra ficar off, né, out um pouquinho. Uhum. De repente, eu vi todas as minhas amigas de teste da época em Chiquititas. Eu fiquei arrasada, mal, tipo... E aí, quem que eram suas amigas? Ah, era a Francis, a Fê Souza, que tava... Uhum. A Fê Souza era assim, ela chegava no teste, a gente já sabia que ela ia pegar. Ela era, ela, tipo, ela era que passava em tudo, assim. Era maravilhoso. Tipo, chegava a Fê Souza, aí todo mundo já... Ai, já era. Mas ela virou minha amiga depois, na época mesmo e tal. E aí, a gente era amiguinha, né? Você se encontrava, assim, todo mundo criança. Imagina, uhum. Eu comecei com 9 anos, gente, uhum. Era muito nova. E rolou esse piloto, o SBT ia comprar. A Globo falou, pô, eles vão comprar. Aí já fizeram aquele fenômeno Chiquititas, vamos pegar e fazer um especial de final de ano pra ver o que acontece. Era essa época que a Globo comprava, fazia especial de final de ano pra ver o que rolava pra vir e pra entrar na grade. Uhum. E aí foi isso, e rolou o especial de final de ano. Só que todo mundo que fez o piloto fez mais uma caralhada de teste. A gente teve que fazer vários testes, que agora era pra Globo. E no piloto, eu fiz a Vicky, que era uma gente boa da galera, amiga da Sandy e tal, e não sei o que, blá, blá. Fiz o teste, quando era o seriado Sandy Júnior, o especial, pra mesma personagem, a Vicky. Aí fiz o teste, não sei o que, foram vários testes. Um eu fiz, inclusive, com o Paulinho Vilhena, foram vários testes. Aí, de repente, toca o meu telefone. Oi, Fernanda, aqui é o Jaime da Rede Globo. Queria te avisar, o telefone de casa, né? Porque não existia. Uhum. É, eu não tinha, pelo menos. É, aqui é o Jaime da TV Globo. Queria te falar que você passou. Você vai fazer o especial Sandy Júnior. Ai, mentira. Ele, olha, só tem uma coisa. É, você não vai ser a Vicky. Aí eu... Ué? Você é o quê? Quem Sandy? Vai ser a Vicky? Ele, a Vicky é a Mariana Ximenes e você vai ser a Paty. Aí eu fiz... E eu sabia que a Paty era vilã, né? Aí eu fiz... Levantei essa sobrancelha, que tá dando pra ver que meu Botox venceu, né? Então dá pra levantar. Aí levantei a sobrancelha e fiz. Por quê? Ah, ele devia falar assim, por causa disso, é né? Isso olha aí, como você é tá me respondendo, né, querida? E aí foi isso, foi assim que nasceu a Paty. E eu vivi a minha adolescência com essas pessoas. Eu convivia mais com eles do que com os meus amigos da escola, porque eu ia pra escola, saía da escola e ia pra Campinas. Aí teve um ano que a gente morou em Campinas. Caraca. É isso que eu ia perguntar, se era bate-volta sempre? Era bate-volta. Foram 3 anos em Campinas. O primeiro ano, bate-volta. O segundo ano, eu decidi morar em Campinas, que muitos foram. Então, eu fiz o meu terceiro colegial em Campinas. Comecei no meu colégio com a minha turma mesmo. Deu carnaval e eu me mudei pra Campinas. Fiz o terceiro colegial lá. Aí, eu não me adaptei tão bem a Campinas e quis voltar pra São Paulo. E o terceiro ano, eu fiz... Tava em São Paulo. E como que era a sua escola mesmo, assim, a galera aqui, os seus amigos? Então, como que era esses uma loucura? Meus amigos, eles cresceram comigo. Uhum. Então, eles já estavam super acostumados. Eu estudei, eu mudei várias vezes de escola, mas eu sempre voltava pra mesma. Tá. Então, sei lá, vou fazer a primeira comunhão. Pra passar de ano? Colégio. Não. Tipo, ia fazer a primeira comunhão. Em Campinas, sim. É, aí fui pra um colégio que tinha a primeira comunhão. Aí senti saudade dos amigos, voltei. Mudei de bairro, aqui em São Paulo. Fui morar no Morumbi, que é pra lá, de lá da ponte. Aí fui estudar no colégio no Morumbi. Não me adaptei, porque eu sentia falta dos meus amigos. Voltei. Entendi. Então era sempre isso. Até o último dia mesmo, que foi o dia que eu me despedi pra ir morar em Campinas. Eu não, né, não tive formatura com eles. Não tive, eu nunca podia estar em nada, porque eu já trabalhava. Então todas essas viagens de escola e tal, eu não ia. Eu tava ali... E como que você é em relação a isso, assim, tipo, você acha que você perdeu a infância? Como, não. O que você super amava? Não, eu fazia aquilo que eu amava, a gente se divertia muito junto, porque a gente era uma turma de verdade. Não era, eu não tava indo trabalhar numa empresa gigante, uhum. Tinha uma coisa especial da gente estar ali, uhum. É, naquele colégio, no Liceu Salesiano, sabe? A gente era uma turma, então, tipo, todo mundo ficava, aí fica com um na semana seguinte... Briga com o outro, aí tem uma briga com a outra colega. Tipo, tudo que adolescente vive, a gente vivia também. Sim. E eu sentia falta. E depois eu passei a tudo que eu não pude estar presente, aniversário de parente, festas importantes que eu queria estar e tal, era por um motivo. Hoje, por exemplo, se eu não tô gravando uma série, uma novela, alguma coisa, se eu tenho um trabalho, hoje...
eu trabalhei pra poder escolher se eu quero fazer esse trabalho ou não. Eu trabalhei pra eu falar assim, não, eu quero ir no aniversário de 90 anos da minha avó. Uhum. Essa presença VIP eu não vou fazer. Você dispensa certas coisas. É pra isso que a gente também trabalha tanto, sabe? Quando você quer conquistar alguma coisa. Então eu fiquei ali construindo o meu impériozinho, uhum, pra também chegar num ponto onde você fala nãos. Eu disse muitos sims que hoje eu olho pra trás e falo, puta, isso eu podia não ter feito, mas fizeram a minha história. Fizeram você chegar até aqui. É, que é subindo um... E eu nunca tive uma carreira meteórica. Eu nunca fui a estrela da novela, tipo, a protagonista. Eu sempre fui lá, subi 2 degraus, desci 4. Aí sobe mais 4, desce 1. Então você vai... É, quando você me perguntou da internet, que eu, né, a gente tá nesse papo ainda, até não parece, mas a gente já falou tanta coisa. A internet, quando ela surgiu, quando eu fui a primeira atriz a ter Twitter no Brasil. Eu amo o Twitter. Eu fui a primeira, eu fiz todo... Eu ia na praça de alimentação da Globo, eu fazia todo mundo fazer Twitter. Eu falei, tem que ter... Nossa, eu vou te seguir, acho que eu não sigo, né? Não sei. Tem que ter Twitter e tal. Então, eu tenho Twitter há muitos anos. E o Twitter foi uma das redes que foi meio que a primeira, assim, né? Sim. Que me ensinou... Me ensinou muito, eu aprendi muito no Twitter. Primeiro, porque eu era impulsiva, como todo mundo que tuita. Eu praticamente sofri uma censurinha na época, porque eu lembro que eu comentava a Fazenda, a primeira Fazenda, eu comentava no Twitter. E aí eu comecei a ver aspas meus, que era o meu Twitter, em jornal. E aí, de repente, a TV Globo, sabiamente, mandou um comunicado pra algumas pessoas falando assim, gente, então não vamos comentar. Vamos comentar o Big Brother, amor, tudo bom? Não vamos comentar coisas de outros canais e tal. Eu e o Bruno Galhaço. A gente assim, meu Deus, estão pegando o nosso tweet pra botar de aspas. Ou seja, isso é uma boa ferramenta. Eu posso ditar as coisas que vai sair ali. Um poder veio pra nossa mão quando as redes sociais surgiram. Isso é inevitável. Uhum. Veio um monte de coisa ruim? Veio. Mas veio muita coisa boa. Sim. E principalmente essa autonomia. Não só do famoso, mas de qualquer um. Porque você pode ser qualquer coisa na rede social. Até você mesmo. Então, assim, é isso. E aí eu comecei. Primeira publi do Twitter. Eu que fiz. Eu sou uma pioneira, gente. Caraca, a senhora. Você lembra qual que era? Cara, eu não lembro, sabia? Eu não lembro, eu lembro de uma que foi trágica, inclusive, que foi super cancelada e riram muito de mim, foi hilário, inclusive. É, mas não foi essa a primeira, essa já tinha... Gente, você foi cancelada há quantos anos atrás? Não, então é outro tipo de cancelamento. Ah, tá. Mas fui cancelada, isso. Calma. Foi um cancelamento. Tem alguma coisa a ver com o celular ou não? Tem. Ah, lembrei. Essa daí. É... Não sei, sou perdida. Ah, era um tweet que eu tinha que dar de uma... Como que chama isso, gente? Telefonia, sei lá, que é isso. E aí, só que eu não tava... Eu tava num evento. Então, eu não ia conseguir tuitar. E aí, tuitaram pra mim. Pedi pra menina do meu escritório tuitar pra mim. Só que ela tuitou desse celular aqui. E a campanha era de outro. De outro. Ah, e aí, apareceu ali. Ah, maravilhoso. Vai, gente. Hilário. Um mini cancelamento. Obrigada. Valeu. Obrigada, equipe. Por isso que eu estou aqui hoje. Arrasamos. Valeu. E depois eu trabalhei com essa marca de novo. Tá vendo? Não marcou. Não prejudicou. Não manchou a minha imagem. Eu não achei que... Eu sou muito... Mas é isso. Então, eu comecei muito cedo na rede social. Então, eu... Quando eu fiz o Instagram, eu me assustei muito. Porque eu fiz o Instagram em muito tempo. Eu tinha muito seguidor. Aí, eu fiz um fechado. Então, eu não conseguia ser espontânea no Instagram como eu era no Twitter. Então, eu perdi, assim... Mas você acha que teria muito mais seguidores. Por conta desse cancelamento que você teve? Não, isso não te, não, te deixou não foi com medo? Perto, não, não foi não. perto. Me deixou com medo o lance, assim... Eu cresci com artistas, pessoas da minha profissão, querendo uma vida pessoal discreta. Querendo, tipo, pô, eu já tô exposta aqui. Então, na minha vida, eu não quero... Eu quero, né, ter o meu namoro aqui. Não quero as pessoas se metendo. Então, quando eu vi aquela quantidade de gente me seguindo no Instagram, eu falei, cara, eu vou fazer um Instagram fechado. E eu vivia muito mais naquele Instagram fechado, mais protegida. E depois eu voltei e comecei a fazer, enfim, a entender tudo aquilo. Mas eu nunca fiz, por exemplo, do meu Stories, um reality da minha vida. E não julgo quem faz. Eu até consumo, eu gosto de ver. Mas eu sinto que até aqui eu vou. Um pouquinho mais. Hoje eu não vou, amanhã... Eu acho que posso é por conta de um monte que você começou há muito tempo e... E muita coisa a gente teve que se adaptar. Uma coisa é você chegar agora, que já sabe mexer em tudo, já sabe editar, já sabe isso, já sabe aquilo. Tem um monte de gente que chegou antes de você que já te dá
né, pra galera que tá chegando agora nas redes sociais. Quanto tempo você tá? 10 anos? Sim. Sabe? Aí a pessoa te vê agora e fala, nossa, vê vocês. Olha ela. Gente, é um trabalho. Não foi de uma hora pra outra. Super. Tem gente que acontece de uma hora pra outra. Tem parabéns. Que bom. Mas a gente sabe, que bom, que inveja às vezes. Mas assim, a gente sabe quando você vai construindo uma carreira, seja ela na TV, na internet, na rede social, tudo é uma carreira, tudo é uma história. Tudo. É, o quanto é difícil, quantos não, quanta gente você implorou pra vir aqui, que não veio porque você não era, vocês não eram bombadas. E agora que vocês estão bombadas, pedem pra vir e vocês não têm agenda. Ou que as pessoas que não falavam muito com a gente agora falam por conta do pod. Exato, mas tem isso. É diferente, né, amiga? A gente sente isso. É. E aí tem dois caminhos pra isso, né? Ou tem aquela coisa, você, tipo, não sei, acho que pra essa pessoa me magoou e eu não vou abrir. Ou então você dá aquele tapinha até na pessoa que foi, não foi legal com você antes, né? Quer tratar com bem, sorriso. Convidar. E é isso, tô ótima, tô bombando, quer ir lá? Ô, Fê, o que, que você consome nas redes sociais? Cara, eu tenho um pouco de dificuldade ainda com o YouTube. Eu acho que é o único que eu tenho dificuldade. Eu não virei, assim, as pessoas me cobravam muito, porque eu sempre participei muito do canal da Giovana, né, o Bank. E todo mundo... Tem que fazer. Tem que ter um canal, é a sua cara, eu vou amar, Fê, eu amo quando você participa do canal. E eu nunca fiz, porque eu falava assim, gente, mas quem eu vou ser ali naquele meio de tanta gente já, de tanta coisa, de tanto conteúdo, sabe? Amor, você é você. Eu sei, mas eu acho que tem é tanta difícil. Gente que faz tanta coisa legal e tanta coisa boa, que pra mim, eu sei que ser eu já é muito bom. E eu não seria, teria que ser eu mesmo ali. Mas eu acho que eu sou muito exigente com conteúdos, assim. É, eu acho que eu faria uma coisa, eu queria fazer uma coisa que fosse diferente, que as pessoas não fizeram. Aí eu tive a oportunidade de fazer isso na pandemia, que eu fiz uma série, uma websérie no meu Instagram, que ninguém tinha feito dessa forma, desse jeito, que tivesse esse alcance, que foi fake live. Uhum. E que eu criei junto com meu irmão, que é o Alexandre, que é maravilhoso. Fake live tá disponível lá no meu Instagram, IGTV, né? É uma série de 9 episódios. E a gente ganhou vários prêmios. Prêmio internacional. É um mundo de webséries que eu não sabia nem que existia, que se abriu. Então é isso. Esse tipo de coisa me fascina, sabe? Eu gosto, eu sou criativa. Então, pra mim, pra eu fazer alguma coisa, eu tenho que acreditar muito naquilo, sabe? Uhum. Porque eu sei o tempo que demanda fazer coisas na internet, sim, sabe? Você gosta de estar na frente das câmeras e também por trás, exato, né? Você gosta de roteirizar, eu você gosta de dirigir, criar, dirigir. Eu gosto de, muito, assim. Fake live você fez isso, eu né? Eu fiz. Eu criei a série junto com meu irmão. Meu irmão era o roteirista de escrever ali. Eu mudava algumas coisas, né? Tipo, na hora de filmar. Eu era diretora de fotografia, porque a premissa da série é que tudo acontece nas duas câmeras do celular, como se elas estivessem abertas. Então, assim, eu me pego nos meus piores ângulos. Tipo, aquele ângulo, é aquele ângulo assim de baixo. Sabe que quando a gente abre a câmera da selfie e tá medonha? Então, eu ficava, quanto mais medonha eu tivesse, era esse gente, play que eu dava. Medonha é uma palavra, tipo, medonha. Não, mas, gente, acabou. Assiste a série, sério. Eu assisti. Tô muito, muito diferente. A minha dúvida, foi gravado com o celular mesmo ou não? Com esse aqui. Gente, a qualidade tá muito boa. Foi esse aqui, esse celular que eu gravei. Eu tinha acabado de me mudar pra São Paulo. A casinha a que é real, aparece. Então. A casinha que aparece é a casinha que eu tô. Que eu tinha acabado de me mudar, porque eu não tinha. Eu tava me mudando na história também. E ela foi uma coisa muito natural que aconteceu, assim, a série. Muita gente tava fazendo de um tudo na pandemia. A maioria dos apresentadores estavam fazendo lives. É, muita gente entregando ótimas lives, inclusive, o Porchat, não sei o que, um monte de gente. Eu não tava querendo fazer live, porque já tinha um monte de gente fazendo. Não tava ainda rolando teatro online, tava começando alguma coisa assim. E eu falava assim, gente, o que, que eu vou fazer? Um lado meu, bem geminiana, Gemini Alien, um lado meu queria fazer alguma coisa. E outro lado meu queria só ficar deitada, vendo série, sem fazer nada. Se eu fosse produzir alguma coisa, fosse produzir alguma coisa diferente. Eu e meu irmão conversando um dia, chegamos, pô, então vamos fazer uma série onde tem as duas Fernandas. Uma que quer produzir, que vai estar lá bombando e tal, produzindo, usando esse momento pra acontecer. E outra que tá afim de estudar, de fazer alguma coisa diferente, de aproveitar esse momento pra aprofundar em outro tipo de conteúdo. Aí, dormimos, ele acordou no dia seguinte já pensando em tudo, como ele fez Hamlet, peça, várias montagens e tal. Então, a gente colocou Hamlet na história. Então, assim, você ainda tem conteúdo diferente, não é só... Você aprende um pouquinho ali também. Não é só um entretenimento puro, sabe?
O que seria ótimo também. O seu irmão, ele é... O que ele é? Ele é meu irmão mesmo, mentira. Sim. Ele é Alexandre Paes Leme. Ele é ator, roteirista e diretor. Ah, então juntou os dois. Juntou, ele é mais novo. Já. A gente tem 7 anos de diferença. Eu e ele, meu irmão mais novo, meu baby, que cresceu. Uhum. E ele é muito culto, ele é muito inteligente. Todo esse lado B foi pra ele, sabe assim? Uhum. Eu engano bem, como boa geminiana, sei um pouco sobre tudo. Mas ele é o culto, cara, exato. Ai, que e bom. Ele tá sempre junto comigo em todos esses projetos que eu faço pras redes sociais. Quando eu quero fazer, eu quero fazer, sabe? Então, é isso, eu fiz Fake Live. Depois eu fiz uma websérie natalina, que chama Inimigo Oculto, que também ganhou uns prêmios. Eu ganhei o prêmio de atriz agora com essa série, que também é bem legal. Ai, parabéns. É divertida. E foi isso, eu lancei esse Fepaflix. É uma coisa que eu vou seguir ali no meu IGTV? Provavelmente. Talvez mudando o formato. Uhum. Ano que vem fazendo uma série, de repente, vertical mesmo, não usando o horizontal. Não, mentira. Ao contrário. Não, tá certo. Não, vertical é o que a gente usa. É. Fazer diferente, né? Tá. Eu já faço série vertical. Ah, tá. Por que, você acha? Pra ir pra uma Netflix da vida. Não, mas pra talvez mudar um pouco, assim. É difícil, assim. Eu já fiz duas vertical. Talvez eu queira experimentar uma coisa diferente. Ou não. Ela funciona muito bem pro IGTV ser vertical. Mas talvez, né, mudar um pouco, uhum. Não sei. Mas eu consumo de tudo. Consumo TikTok, eu assisto. YouTube não muito. Podcast tenho consumido bastante. Eu adorei acho que é o primeiro episódio do Fake Live do Suco. Como chama? Namastê Ternura. Gente. Não é maravilhosa essa publi? Meu Deus. Essa foi uma ideia minha. Maravilhosa. Que a gente passa às vezes. Sim. O que é, conta? Ah, que ela pega um suco que é... Começa a série tudo com o meu empresário, tudo feito, tudo ator, né? Me mandando uma mensagem, falando assim, meu agente, ele chama gente. Ninguém tem nome, né, na série, só eu. Aí ele manda, já fez a publi? Aí eu falo, já? É mentira, eu acordo, não sei o que, pra fazer a publi, que é de um suco chamado Namastê Ternura. Aí a cena é, eu ligo, aperto o stories, faço assim. Nossa, forte. Aí, é ruim, uhum. O suco. Aí depois eu, já sei, aí eu vou... E faço um bumerangue e posto. Entendeu? Aí depois aparece comendo um milkshake. Aí depois aí eu abaixo o copo e subo. É um milkshake. Eu tomando um milkshake e depois eu jogo o Namastê Ternura no cacto. Entendi. Então tem uma crítica, um monte de coisa. Sim. Aí também. Então é bem legal. Tem assiste várias... depois. Gostei. Vai gostar. Tem vários por trás. É, ali, tem muitos, né? Por trás. Vários e é muito tops. Legal porque assim, é uma coisa que tem acontecido muito hoje. São vídeos mais curtos, imagina, você vê. São 5 minutos, 6 minutos, alguns tem 4. Uhum. E a gente tá falando de uma dramaturgia, né? Não, a gente tá falando de um vídeo aqui, eu tô ali, eu falando de signo, eu falando de não sei o quê. Não, é uma história. Uhum. É uma história que se acompanha. Então, o primeiro episódio bateu 1,5 milhão, assim, muito foi rápido. Muito comentado. Muito comentado, assim. Então foi. E é isso, muita gente. Tava fazendo várias outras coisas, mas ninguém ainda tinha feito isso. E isso te abriu alguma porta que você falou assim, nunca imaginei que essa série aqui abriria essa porta. Foi o ano que eu mais trabalhei. Eu trabalhei muito por causa de Fake Live. Eu trabalhei em 2020. O que eu ganhei em 2020 foi o que eu ganhei ali na pandemia, né? Depois de Fake Live, em 4 meses. De Fake Live, né? Em 4 meses eu ganhei o que eu ganho o ano inteiro. Caramba. Assim, normalmente, assim, tipo, foi muita coisa. Eu trabalhei muito. Imagina, eu fiz campanha. Eu tô tomando um milkshake que é do McDonald's. Eu como coisas do McDonald's ali. Então, eu fiz campanha deles, uhum. Fiz várias campanhas, várias coisas. E nossa, prêmios, que... né? Que eu acho que eu nunca imaginava. Eu nem sabia era disso também. Que eu ia ganhar prêmio. Que, tipo, o maior festival de websérie da América Latina é brasileiro. Chama Rio Web Festival. Com Fake Live, a gente ganhou 7 prêmios. Caraca, fora que, com isso, a gente escreveu a série, descobriu esse mundo dos festivais e descobriu a série e descobriu festivais inscreveu. Internacionais. E a gente se inscreveu. Ganhamos vários prêmios internacionais, acho que uns 4.
Que websérie. Uhum. Eu nem sabia que isso existia. Pois é, mas é imenso. E que contava do IGTV, a websérie do IGTV, não só do YouTube. Não só do YouTube. E olha, caraca, que a nossa websérie é vertical. E as pessoas, elas têm preconceito com coisas verticais. Gente. Dramaturgia, principalmente, né? Não, nossa. E quando você criou, você não imaginava um texto. Nada disso, eu não sabia nem que isso existia. Era você mais fez pela crítica, assim. Não, eu fiz porque, assim, eu tava precisando produzir alguma coisa. Aquilo que eu falei, um lado queria produzir, outro não. Cara, eu fiz, eu e meu irmão, as outras pessoas fizeram remoto, a nossa equipe era de 5 pessoas. Um editava, a outra não sei o quê. Uma equipe muito super reduzida. Editado. Ficou um produto de super qualidade, sim, digno de ganhar prêmio. E isso me salvou. Tipo, aquela coisa da arte mesmo, assim, me salvou produzir isso. Foram, a gente, era um episódio por semana, foi durante acho que 3 meses, não sei, 9 episódios. Sendo que a gente fazia durante a semana. Então, eu soltei o primeiro episódio, eu vou gravar o segundo. Aí solta o segundo, edita, faz, não sei o quê. A gente não sabia como fazer até a gente fazer, sabe? Como que a gente vai editar isso? Como que a gente vai gravar tela? Será que a gente grava tela? Inventou muito. A gente descobriu fazendo. Então, é isso, assim, uma boa ideia, todo mundo pode ter. Agora, o lance é você executar. Executar. É isso que te separa, sabe, das outras pessoas. É isso que as pessoas, elas têm que acreditar mais nelas. Sabe? Uhum. É, 100%. É isso, assim. Principalmente, eu acho que quando se trata de rede social. Porque eu vejo vários atores, várias atrizes também, tipo, entrando nesse meio da rede social porque talvez queiram ali também fazer um dinheiro, fazer, né? Hoje em dia, eu não nego. Eu trabalho muito com a rede social. Hoje em dia, se acaba a rede social, o meu padrão de vida vai mudar. Hoje, qual que é o seu, a sua principal renda? É da rede social? Totalmente. Vários públicos. É, vários públicos. Eu ganho, por exemplo, eu fiz uma série na Netflix, ganhei super bem. Eu tenho mais de 20 anos de carreira. Então, isso conta, lógico, obviamente, né? Quando você vai fechar um contrato. Mas, hoje em dia, a gente tem os streams, a gente tem milhões de possibilidades da Globo, Netflix, HBO, blá, blá. Mas não é todo ano que você trabalha. Pensa que a gente ficou eu fiquei um ano sem trabalho. Ano passado, ninguém trabalhou, né? Não tinha gravação, era proibido. Nossa. Sim. Aí bate o desespero ali. Foi um ano que eu fiz muito dinheiro. Então, assim, por causa da rede social. Então, eu levo muito a sério. Eu sei da importância da espontaneidade também. Levo muito a sério. Admiro quem faz. Não acho um trabalho qualquer. É difícil. Eu vejo quanto eu... É um dia de trabalho quando eu tenho que fazer um vídeo de Reels. Uhum. É uma tarde que... Uma diária. É uma diária. Uhum. E, não é, e eu não quero entregar qualquer coisa para as pessoas que estão assistindo. Então, eu contrato uma pessoa para filmar para mim, uma pessoa que vai editar. Não, eu acho que eu abro a câmera e faço uma E eu acho que depois de fake live também, você não pode cair a qualidade, né, amor? Você viu, minha filha? Não pode cair. O negócio não, é mais mas em é cima não, ali. Mas eu acho que você vai levando mais a sério também. As pessoas estão ali, sabe? E é seu trabalho, a sua profissão. Isso é um trabalho, gente. A gente sempre chega fala das isso. Pessoas acharem que trabalhar com rede social... Ai, que fácil. Ai, que, mas também, né, vai lá, fala umas coisas ali no microfone. Não força é guerreira. Isso. Abre a câmera, força guerreira. Não é isso. Não é isso. Claro que também tem uma facilidade. A gente não pode também... Óbvio que muitas generalizar vezes tudo, a gente ganha coisas que as pessoas não ganham em um mês de trabalho. Muitas vezes. É uma coisa... Que se a gente for parar pra ver, é muito fora da realidade. Muito desigual. Mas a desigualdade é o problema total, né? Sim. Uhum. Mas não é o caso. Sim. Agora, falar sobre isso. Não vamos entrar nesse... Não, não, quer a gente fala. Quer fazer o... O jogo? O jogo? Vamos fazer o joguinho? Vai. Cadê? Que joguinho é esse, gente? Olha lá, elas ficaram mudas. Ah, Brasil joguinho. Cacau! Eba, vamos, joguinho de Brasil Cacau. Gosto. Cadê? Bora fazer esse jogo, então. Qual o jogo? Tem que adivinhar alguma coisa? Não, tem que comer tudo? Eu tô procurando aqui, cadê? A campanha de Natal da Brasil Cacau desse ano é Espalhe a Brasilidade do bem. Amiga, tá. Achei. Brasilidade do bem, é isso que a gente quer, exatamente essa brasilidade mesmo. Com certeza. A do bem. Só tá isso aqui. Que a gente só quer, isso, né, só amor? Quer o bem, a gente amor. Só quer o bem e receber e dar o bem, exatamente. Né? Exatamente, legal.
Oh, mas isso que eles falaram é verdade, que a solidariedade já tá na gente, no brasileiro. Cara, né? Muito. O brasileiro porque é muito. É impressionante. Assim, a gente se ajuda muito. É impressionante. Graças a Deus, ainda bem. Não dava pra depender então, de mais ninguém. Então, ainda bem que a gente se ajuda. É. E eu acho que foi isso que eles propuseram nessa campanha de Natal, porque chega o Natal, a gente faz mais ainda, né? Exatamente. Natal é uma época gostosa, né? É uma época de... E a gente repensa tanta Sim. coisa, o ano né? todo. Faz as pazes Exato. Com as pessoas. É verdade. Lá, né? A gente vê tanta gente. Gente, tava, começou, a gente começou obrigada, a gente vai dar as mãos. É. Olha lá. E depois um beijinho. E depois limpa. Tá, e aí assim, ó, a gente vai falar que a gente tem esses três sabores de panetones. E aí a gente vai falando um pouco deles, você vai falando pra quem você daria de presente. Ah, tá. Cada um representa, vamos supor, uma personalidade. Um tipo de pessoa. Tá. É, uma personalidade. Tá boa. Bem, gostei. Tá, então a gente vai começar pelo Delírios de Ovo Mal... Não, Delírios de Gatomia, que é esse daqui. Tá. Delírios de Gatomia, tá? É um panetone, assim, clássico. Entendeu? Sim. Mas nem tão clássico nem assim. Nem tão clássico assim. É. Ele é uma pessoa... É pra uma pessoa ponta firme, que tá ali sempre contigo. Aquela que não te abandona, não independente te abandona. Da situação. Sempre tá lá, entendeu? Tá lá, tá lá. Gente, pra quem tá você daria? Não, eu vou dar pra minha mãe. Mãe! Não tem como. Porque é isso, né? Eu tenho essa sorte de poder ter uma boa relação, assim, da minha mãe ser a minha melhor amiga. Em todos os sentidos. A gente Sim. tem nossos pega pra capar. E é muito amor envolvido. E ela sempre fez muito por mim. E tô... Nessa vida também pra retribuir o tanto de coisa boa que ela fez pra mim. Então esse, sem dúvida, é de mames. É de mames. Eu tá, daria depois. Pra minha irmã, te amo, tá, Lou? Cadê a Lou? Ela tava aí. Resolvendo B.O., amor. Tá, tem esse. Ela tá resolvendo os B.O. Essa, eu acho que eu também vou... Você vai dar pra mames? Vou dar pra mames. Então vamos fechar mames esse fechamento. Tá aí, né? É isso. Mãe é mãe, né? Mãe é mãe. Mãe é mãe, não tem como. Aí, Fê, o outro que acabou de chegar aqui, a produção. Meu Deus, quer que eu pegue aqui? Esse é muito bom. Ó, Delírios de Ovo Maltine. Esse é muito bom, gente. Gente, esse eu é não provei esse aqui. Não, você não sabe o bombom que vem dentro, a trufa que vem dentro. Quando a gente é de aqui, Ovo Maltine. Ó. É isso. Eu tenho na minha casa, eu tenho potes na minha casa dessa. Não, e você não sabe, que eu passei ali, né? Aí tinha ali naquela mesa. Eu peguei uma e falei, com licença. Dá licença, sim. Não, mas hoje você vai levar pra família inteira, tem minha ali, filha. Ali, sim. Tem aqui. Levar pra Amor, família vou inteira. Encher a mão dessa trufa esse de ovo é muito Maltine. Bom. Eu tenho, sabe, em casa, assim, pra receber? Bombonier, cheia né? desse. Chique. Duas. Amei. Tá. As visitas amam. Ó, vou falar as características. Pra aquela pessoa que tem um espírito jovem e sempre consegue tirar um sorriso de você, mesmo nos momentos difíceis. Aquela pessoa que, assim, você pode estar... Ali, mal. Ali, mas tá sempre fazendo piada, é fácil. Um up. Esse é o Léo Fux, meu amigo Léo Fux. Não sei se vocês conhecem, tem muita gente que conhece. Hoje ele tá morando em Miami. E é uma pessoa que eu sinto muita falta, mas eu falei tanto com ele, né, nesse momento, assim, à distância, que parece que eu falei mais com ele até do que com pessoas que estavam próximas de mim, sabe? E a gente passou vários momentos de altos e baixos, assim, não na nossa amizade, mas dentro, internamente. Uhum. E ele é uma pessoa que sempre... O Léo, eu falo que ele tem o DNA da felicidade. Tem algumas pessoas no mundo que são assim. Ele é uma delas. Ai, que delícia! É bom ter pessoas assim por perto, exato. Né? É, exato. Pra quem que você daria, amiga? Pra você! Ai, chora. Ah, porque assim, a gente tá ali, né? Na alegria, no perrengue, Exatamente. Na tristeza, tamo lá. E a gente sempre se olha do nada e fala... Ah, tá bom, né? E dá risada, e leva pro outro lado. Se a gente for levar o pé da letra, tudo, né, amiga? Não dá, né? A gente nem tá fazendo esse podcast. Exato, é isso, tá certo. Teve alguma coisa que rolou? Não, amiga. Clima. Não entre a gente. É, tipo, sempre alguma coisa. E aí, não, sempre tem que ver o lado bom das coisas, né? É muito bom ter alguém do lado pra você apoiar pra tudo, assim. Tudo. Vocês estão aqui, tem outras pessoas envolvidas, mas vocês duas são... Sim, sim. Então, tudo bom. Muito obrigada. Agora eu fiquei sem jeito porque eu não ia dar pra ela, mas agora eu vou dar. Falsidade no ar. Desculpa, gente. Não, um, dois, três, amiga, pra falsidade. Quem você dá? Não, mas eu sempre falei, sempre vou falar que a Tatá foi uma das pessoas assim mais... Declaração. Ai, eu você quero, tá preparada? Vai, fim declara, de ano, faz, mexe com a gente, esse momento, né? Uma hora é um negócio agora. De emoção. Mas a Tatá é aquela pessoa... Cara,
que tá ali pra tudo, entendeu? Que te anima, que te bota pra cima. E botou tanto pra cima que agora eu falo... Oh. Botou tanto pra cima que eu tô muito no alto. Agora eu... Vem cá, quando... Se eu perguntar aqui, eu também sou apresentadora, é inevitável. Quando eu vejo eu que tô fazendo as perguntas. Tá, pode fazer, a gente ama. Quanto tempo vocês estão juntas? Não, trabalhando? 10 anos. De amor, a gente tá... A gente começou juntas na internet. O canal juntas ou não? Cada uma tinha o seu rolê. A gente começou com a Forma Turismo. Aham, sim. Fez a minha formatura, foi pela Forma Turismo, que eu não fui. Todo mundo foi pra Porto Seguro, lá, terceirão. A gente foi pra lá, gravou uma websérie, que foi um mega sucesso no YouTube. Ah, sim, e eu já ouvi falar. Por conta disso, a gente começou a ganhar seguidores no Twitter, era Twitter. Era muito Twitter, era só gente, Twitter. Tudo começou no Twitter. Tudo era subtag nos TTs e tal. E aí, depois disso, a gente foi migrando pra outras redes. E também a gente fez um canal, a gente tinha um canal que chamava Nosso Canal. Que era eu, a Bruna e mais, acho que umas 8 meninas. Ah, já ouvi falar. Acho que sim, super também. Super forte, virou eu assim, lembro, super referência. Eu lembro. Porque era só menina. Eu lembro, tipo, eu soube pela Samara. Da internet. Sim, né? Pode ser. A Luara também participou. A Luara fazia foto. Foi ali, exato. É. E aí depois a gente tá aí até hoje, né, se amiga? Se juntamos. Ela me chamou pra fazer parte do podcast. Então aí. Um salário assim, maravilhoso. É não isso, teve como negar, entregando. Entendeu? Eu falei, Bruna, te pago bem. Você vai e cala essa boca aqui. E fala que você gostou. Só seja você mesma. Só aceita. Então, eu daria pra Tatá. Pro Felipe, pro Lin, que é meu marido. Ah, ele porque é... ele tem umas observações firme. Muito boas. Gente, Fê. É, ele é uma figura, eu vou gostar dele. Você já conheceu então... ele? Ih, já peguei, será? Não. Cara, tu não lembra de mim, né? Eu lembro. E eu tô assim, gente, eu conheço ela. Então, mas eu já tô no Eu Conheço Ela desde que eu comecei a ver o podcast de vocês fala, antes. Então, é da onde que a gente se conhece? Desengaveta, você falou na minha casa. Ah, então, é isso. Aí eu falei assim. Aí eu falei, então. Cê, não, juro pra você. Aí eu falei assim, gente, eu tenho certeza que essa Bruna é a do Desengaveta que eu fiz na web. Eu falava, não, não é. É. Aí eu ia checar aqui antes. E eu fui na sua casa, foi, organizada a sua casa. Conheci o meu cachorro. Uhum. Ai, lembra que eu doei até travesseiro? Lembro. Eu lembro, foi super legal. Era pro Desengaveta na web. Exato. E só que seus olhos, eles não enganam, né? Tipo, eles marcam muito. E eu fiquei com esse olhar, eu falava assim, gente, eu fiz da o Desengaveta com ela. Fiz o Desengaveta com ela. Eu falei, não, não é ela. Não é ela, não é. Ah, mas que casa que era? Na minha de São Paulo, antes de eu me mudar pra Curitiba. Aquele apartamento. No meu apartamento. Você mora em Curitiba? Morava e voltei por conta do pod. É, exato. Foi e voltou. É, e eu lembro que a gente até separou roupa, look de pôquer. Que eu jogava, que eu jogo. Enfim, ela ficou... Foi muito legal. É, foi então. Foi isso. Eu achei que era... Calma, isso eu já desconfiava. Eu achei que a gente tinha alguma história pessoal. Você estudou com meu marido, sabe? Não. Não, mas é foi... isso, você conheceu ele daí. Eu acho que você não ficou com ele. Não, mas depois não, porque a gente tem um monte de gente aí conversar. Que fala que ficou comigo. Tem um monte de gente que fala que ficou comigo, que eu não fiquei. Que se eu tivesse pegado todo mundo que fala... Tava bom, muita né? Gente, tava até bom. E gente que eu fiquei que eu não lembro mesmo. Aí tá tudo bem. Acontece, normal. Quando a gente é jovem, a gente esquece. Agora, Fê... Fepa. Temos aqui pode chamar de Fepa. O panetone bem me faz, que é zero lá, que tosse, zero açúcar e é diet. Aquela galera... É pra, tipo, pra aquela, pro seu amigo, pra alguém da sua família, que, tipo assim, mesmo durante todo esse tempo que a gente ficou confinado em casa... Quer se cuidar e comer uma coisa gostosa. Exato. Gente, e fala pra mim, em época de Natal, a pessoa que consegue manter firme esse hábito mais saudável e tal... Merece o... Merece. Merece. Parabéns, então, gente. Essa Júlio. Pessoa... Me lembro do Júlio. É o Vitor, meu namorado. É, meu Sério? Marido. Ele ama chocolate. Ele comeria todos esses aqui. Inclusive, esse de ovo maltine, ele acaba sempre em casa. Mas ele se cuida muito. Então, ele treina muito tempo. Já faz parte da vida dele mesmo, sabe? Aquela pessoa que treina gosta. Porque gosta. Porque não é porque... Ai, tá com uma neura, isso, uhum. Aquilo, não. Saúde, faz né, gente? Faz parte da vida dele, saudável e tal, desde os 16 anos. Então, é da rotina mesmo. Se ele não vai, ele fica mal-humorado e tal. Eu admiro muito essas pessoas que se não Nossa. Vão na academia, ficam mal-humoradas. O Júlio, assim, eu amo. Eu fico quando eu vou. E assim, esse momento todo que a gente tá vivendo, né? Docinho, né? Todo mundo neném. Comendo, um pouquinho, se permitindo mais. Ele tá lá. É, fit, maravilhoso. Eu daria pro Júlio também. É? Você. Acho que pra ele também. A única pessoa que... Ou seja, nosso Júlio meio, ganha dois. É, a única pessoa que eu me... Tá, ah, então Raquel. eu vou dar pro Júlio, então. Tá. Ou o panetone. Tá, com certeza. Pois não é, leva pra casa. Claro. O Vitor merece.
Tá. Leva pra casa. Tá bom. É, dá pro Vitor, dá pro Vitor. É, melhor, ah, dá o seu pra Raquel, amiga. É, pra Raquel. Raquel Polônio, Marisade. Óbvio, gente. A Raquel é óbvio. É. Ela faz a chuva, faz o sol, tá na praia fazendo agachamento. Gente, que não, ela faz tudo. Yoga, vai pra... depois futebol, aí volta, tem um foguete lá do Lapa. Quando eu conheci a aquelas que acordam às 5 da manhã. Quando eu conheci a Raquel em Noronha, pessoalmente, eu adorei ela. É, e eu gosto de tirar foto, né? E ela, ai, que bom, faz uma foto aqui minha e tal. Eu fiz uma foto dela linda, inclusive, que ela postou. E aí eu cheguei pra ela e falei, Raquel, você é uma das poucas pessoas da internet, que eu conheço da internet, que trabalham também com o corpo, com saúde, que pessoalmente é igual nas fotos. Porque a gente sabe que as pessoas mexem nas fotos, né, gente? Uma outra pessoa ali, estão ali dando uma forçada de barra. E aí, ela não. É. Foi o elogio que eu fiz a ela. Eu fiz assim, caraca, aquela bunda é um espetáculo. Não, e ela tem uma luz. E ela também tem uma luz energia. Maravilhosa. Ela é muito legal. Ela é demais. Ela é zero... Ela é minha crush. Ela é... Ela é sua crush oficial. Minha oficial. Senti... Sentiu ciúmes? Senti. Falei, não era Marsade? É. Também. A Bruna tá chegando. A Bruna não sabe. A Fê chegou aqui. Também. Eu não sei o que eu quero da minha vida. Tá indecisa. Mas, ó, Raquel ganhou um presente. Raquel ganhou. Vai pra Raquel isso. Vai pra tu. Aí tem também, amiga. Ai, gente, esse último. Deixa eu ler aqui sobre o quê. Ah, é lançamento. Novidade. É um negócio assim que não tá entendendo. Ah, por que não criaram isso antes? Que ideia maravilhosa, magnífica. Juntar duas coisas que a gente chama. Panetone e bolo de cenoura. Bolo de cenoura. Exato. Gente, coisa melhor que isso? Deixa eu ver aqui pro tipo de pessoa. Ó, aquele amigo que sempre se reinventa, que em tempos de crise sabe ser criativo e se virar bem mesmo com as adversidades. Esse eu dou pra eu mesma. É isso aí. Eu dou pra mim. Fake live, esse por dou, exemplo. Esse eu dou pra mim é porque eu mereci. Não. E se eu tô aqui, foi esse porque... tô aqui é porque eu mereci. E, não, esse eu vou dividir com o meu irmão, pode ser? Boa. Vou dar pro meu irmão, que foi um cara que se reinventou, essa palavra também, né? Que chegou no nosso dicionário há pouco tempo. Ele se reinventou muito, assim. Acho que ele era aquele cara que, enquanto eu tava ali, sem fazer nada, e tudo bem, ele tava fazendo curso online de roteiro, lendo muitos livros, ainda ajudando a minha mãe com a minha avó, que ainda tava viva. Então, assim, ele foi um cara muito incrível, assim, que eu admiro demais. Então, esse vai pra ele. Maravilhosa. Ale é seu. E você, eu acho que eu daria pra mim, amiga, porque eu sou uma pessoa que eu sou isso, muito inquieta, tá, entendeu? Sério. Eu não consigo tá sempre assim, ó. Eu vejo um negócio, uma oportunidade, vou fazer. Cara, tá toda vez que a gente sai, ela... Vamos abrir um negócio? Não, é esses isso. Dias ela fala... O que que eu tava na sua casa, amiga? Não fala, mas não, também tem aquela coisa de falar e não acontecer. Não, vou falar. Não, é que acho que isso a gente não ia fazer. O quê? Fala alguma coisa que você não ia fazer. De levar bebida pro... Tipo... Ser delivery de bebida, tal. E ela falou assim, gente, eu tenho minha casa. Cara, ah, não, gente, calma. A gente compra várias coisas e não aí surta. Bota. E bota assim, num negócio. E ela, bora, eu vou falar, não, bora. Gente, ia chamar o quê? Tá chegando. tá chegando. Eu sou criativa, tá vendo? Gostei. Ô, Manu, já pega esse nome. Tá gelada. Tá chegando. Maravilhoso. Então, você tem que usar, igual os isopods delas. Exato. Job delas. Tudo delas. Gente. É tipo pegar o marketing da Ana Cardoso. Na rua, na carona. É, na carona. Na cama. É isso na que cama faz. Com a Ana Cardoso. Mas é que eu sou muito assim, eu fico muito pensando na oportunidade, tipo assim, aonde ninguém foi, eu quero ir. Então, aí vai alguém, aí a oportunidade, você tem a ideia, a oportunidade passa e você... Não, mas eu vou atrás das oportunidades. Tipo, o podcast, eu via que tinha um ou dois, assim, três femininos, que o resto era só masculino. Eu falei, cara, vamos fazer um feminino aí. Mas isso aí. Você diz masculino, tipo, no YouTube, no YouTube, isso, ao vivo, né? É, era tipo assim... Eu tenho, obrigada. 90% masculino, não tinha muito podcast feminino. A Tatá, ela é assim. Eu, o primeiro que eu soube foi o de vocês. Então, eu sou antenada, tipo, eu falo, ali não tá fazendo, tipo, vou lá. Eu descobri essa coisa do podcast ao vivo e tal, que eu cheguei e falei, isso é legal, hein? Isso é interessante. Faria esse formato. Faz. Com vocês, é, se eu fizer um dia, eu vou falar amiga, com elas, que foram honra. As minhas inspiradoras. Aí depois eu vi das outras, das meninas, da... Camila, da Virgínia. Camila, da Virgínia. Tem o Vênus. Então, aí já não me aprofundei tanto. Tem o Vênus, tem o Não é TPM, que a gente foi. Ah, é bem legal. Que são bem das legal. Meninas do TikTok. Aham. Uh-huh. Não é TPM, é bom. É bom, esse nome é bom. Não é TPM, é bom.
Tem vários outros. Posso ter esquecido de alguém. Desculpa, gente, mas tem... Não, mas tem, sim, vários, mas é sendo... porque pra mim é muito... Eu sou muito do Instagram e do Twitter, assim. Então, o que tá sendo visto, comentado lá, o que eu e sigo viu, e tal... E o pod delas tá sempre no, sempre nos TTs. Lá nas trends, minha filha. É, você que é do Twitter, você deve olhar, tá tipo, sempre nas sempre. Trends. Você tweetou? Oh, tuitei, ah, só tá. Que vocês não têm arroba. Mas põe o link. Botei. Ah, então tá bom. Sobe a hashtag. Não te xinga. Eu nem sabia que tinha hashtag. Aí realmente vocês dificultaram, que eu podia ter feito. Mas você podia ter criado a sua, ah, né? Podia, mas também, assim, muita coisa, é né? Muita, pra criar. Muita coisa. Não tô coisa. Trabalhando ainda no pod dela. Eu tô desconvidada. Já dei várias mas ideias. Se você quiser. Hoje foi só um convite. É, pois é. Eu já dei várias ideias aqui. Utilizar algumas coisas. Posso, se vocês quiserem. Opa, pra algum também. Convidado que eu conheça mais, mandar umas perguntinhas. Tipo mais Nira. Assim, pra vocês. Nira. A Nira. Ai, gente, será que é a Nira, véi? Ai, Nira. Ai, vamos dar essa pilha pra ela vir ano que vem, vamos, né? Amor, sei lá, amor, pra vocês começarem com o ano com chave de ouro. Imagina assim. Começar com a Anitta. Amor, não sei, eu porque caio também, dura. A Anitta, a bichinha é... É babado, né? Amor, é. Ela encostou isso aqui, virou, virou. Ouro. É, exato. É, isso aí. Ela tem um poder. Ai, pra Sandy! Você é amiga não, dela? Sou, a Sandy vai fazer, acho que, turnê o ano que vem. Ela lançou um clipe, eu acho, acredito, que ela vai fazer uma turnê o ano que vem. Pronto. Ela, bom. Mas ela iria adorar vir aqui. A Sandy adora Meu um bom Deus. Papo. Gente. Ela adora um bom papo. Posso falar? A galera a tá minha morrendo irmã, aqui. O quarto inteiro era pôster? É. Ai, mentira! Juro, da série. É. Gente, vocês não fazem ideia. Mas a Sandy vai adorar, gente. Ai, a Sandy para. É muito legal. As pessoas, elas têm uma coisa como se ela fosse muito intocável. Então, a Sandy é gente boa demais. Ela adora um bom papo, uma boa conversa. Ainda Ai, mais... Vamos chamar ela. Também, provavelmente, ela vai sair em turnê. Vocês viram o clipe dela, que lindo, da música Eu não nova? Vi, não. Você viu? Você não viu? Ah, minha irmã. Qual que é o nome da música mesmo? Eu esqueci. Ai, gente, tô aí. Olha que péssima amiga. Ai, eita, gente, não, ó, um clipe lindo. Foca. Ela tá com uma roupa belíssima. Ai, vou a assistir. Letra bonita, uma letra forte. E, gente, a voz dela não muda nunca, né? Nem ela, né? Nem ela. Você que adora universo, universo reduzido, é isso. Universo reduzido, eu escutei falar, ela postando. É, a voz no mundo, nem ela. Ela dorme nem formal, ela. Eu Nossa, acho. Gente, maravilhosa. A família inteira, né, gente? A mãe também todo pode, mundo. Né? Tio Choras. Tio Choras, chama chorar de Tio Choras, gente. Pensa. Ah, muita intimidade. Eu conheço ele tinha 15 anos, eu Tio Choras. Era tio. Era entendi. Tio Choras na época. Hoje em dia eu fico mais, quando eu encontro, assim, encontro fica um pouco também. Fica mais estranho, também. Né? Mas fica mais estranho, mas às vezes solto no Tio Choras. Choras aqui. Olha aqui, deixa eu falar do desconto, gente. Ai, tem desconto. Tem desconto. QR Code tá aqui na tela. Entra aí direto no e-commerce de Brasil Cacau. E aí, até sexta? Até dia 19. Até dia 19, domingo. Domingo. Até dia 19, tá rolando 15% de desconto em produtos selecionados de Natal lá no site, no e-commerce de Brasil Cacau. Tem e-commerce, tem nas lojas e também nos aplicativos de delivery, Fê. Olha! Você acredita? Tá vendo? É isso. E a partir de amanhã tem frete grátis. O que é, Luiz? A partir de não, só amanhã. Só amanhã frete grátis. Ah, e compra acima de 100 reais também tem frete grátis. Ah, gente, é isso. Nossa. Olha aí, presentão pra família. É isso, antecipa o seu Natal, já garanta os presentes da galera, dos seus amigos, entendeu? Da firma. Vocês deixam pro dia 24? Eu deixo. Não, 24 não, aí então, é demais. Eu até deixo por cima da hora, mas quando pinta uma promoção dessa, eu deixa... me antecipo. Quando antecipam o meu Natal, não. Eu antecipo por mim também. Eu adoro ver as pessoas divulgando coisas, promoções de Natal, porque daí eu lembro que eu tenho que antecipar exatamente, e não esperar o dia 24. Exatamente. Porque a gente vai vivendo o final do ano com uma loucura, sim. Que a gente não consegue nem pensar agora, em nada. Agora, vocês não param pra pensar nisso? As pessoas, elas resolvem, elas decidem resolver tudo em dezembro. Sim. Cara, chega, o ano acabou, gente. A gente não vai resolver mais nada. A única coisa que você pode resolver é o quê? Comprar é isso, um presente, mimos. Os mimos pra família, antecipar o Natal. Mas é uma loucura, é um caos, um trânsito. Eu não sei o que acontece, né? É uma tanto agonia. Trânsito, gente. É uma agonia. É aquela história, isso. Tipo, tem, às vezes as pessoas fazem metas, assim, precisam correr pra cumprir até o final do ano. Você é dessas sei, de fazer metas? Não, ai, preguiça. Não, eu faço, eu faço minhas metas, assim, profissionais, uhum. Às vezes, ou de... financeiras, assim, tipo, eu quero comprar esse apartamento sem usar o dinheiro que tá aplicado. Eu quero fazer durante o ano o dinheiro desse apartamento. É esse tipo de como meta. Como que você é com isso? Eu com faço. Dinheiro, assim, você investe mesmo? Eu invisto, eu tenho dinheiro investido e tenho imóveis, alguns. Nossa, maravilhosa, poderosa, hein? Eu tenho alguns, mas é isso, são muitos anos trabalhando. E eu sempre guardei dinheiro. Minhas amigas falam que eu guardo dinheiro embaixo do colchão, me sacaneio, assim. Eu não sou
pão dura, sabe? Uhum. Eu sou uma pessoa generosa, eu dou coisa. Ah, gostou dessa blusa? Ah, não é essa, tá? Essa mas, assim, é especial. É pé no chão. É, mas eu sou pé no chão. Eu guardo dinheiro, eu não me... deslumbro. Não me deslumbro. Eu nunca me deslumbrei, assim. Eu acho que muito disso vem por causa da minha carreira que começou muito nova, assim. Sim. Na época do Sandy Júnior, que foi o meu... Uou, um boom de papel, assim, uma vilana no programa e tal. Nem que eu quisesse me deslumbrar, eu tinha espaço pra isso, porque a Sandy e o Júnior eram as estrelas e eles eram, sempre foram super humildes. Uhum. Então, assim, então eu tive uma escola boa e eu sempre fui muito observadora. Então eu via, sabe, as pessoas que deslumbravam. Eu vi muita gente fazer muito sucesso depois de desaparecer, que, tipo, sabe, eu ali na Globo, eu olhando, não sei o quê, aí aqui brilha daqui, uhum. aí depois. Sabe? Quem que você se inspirava quando você começou? Cara, eu não tinha assim muito. Meus ídolos sempre foram muito do esporte, porque meu pai é jornalista esportivo. Ah, que legal. Eu amo esporte. Eu fiz até uma cobertura das Olimpíadas. Quando teve as Olimpíadas, eu fiz no meu Instagram também. Uhum. Que bombou, foi super legal. E me botou em contato de novo com essa paixão, assim. Uhum. Eu acho que se eu não fosse a Fernanda Paes Leme, eu ia ser tipo. É uma Glenda Kozlovski, uma Fernanda Gentil, sabe? Entendi. Assim, na época, cara, eu ia pra esse lado do esporte. Meu avô também era jornalista esportivo, então tá muito em mim. Então, os meus ídolos, eles eram muito... Eu gostava dos atletas, o que me arrepiava muito era o esporte. Quando eu era nova, eu assistia muita novela, mas eu assistia muita coisa... Eu não assistia tanta novela, eu assistia muita coisa que era da minha época, assim, sei lá, assistia... Carrossel, que eu era criança, Confissões de Adolescente, foram as minhas primeiras. Tipo, eu amava a Débora Seco fazendo a Carol, sabe? Que era uma personagem. Então, eu comecei a ter contato na TV com esses programas mais adolescentes, mas não tinham tantos. Entendi. Sabe? E eu admirava. Vocês foram crescendo todos juntos, né? É, eu admirava meio que as mesmas pessoas que minha mãe admirava, tipo, Tarcísio Meira, Glória Pires, sabe? Ícones. E o Tarcísio Meira. Fez um programa, o Sandy Júnior, ele foi fazer o pai da Paty. Então foi, quando eu soube que era ele, foi, num episódio foi. Quando eu soube que era ele que ia fazer, eu fiquei muito nervosa, tinha uma cena de emoção e tal. E foi muito nesse dia que eu falei, cara, tudo que eu senti, a emoção que eu senti, as borboletas no estômago e tal. Eu falei, é isso que eu quero sentir pro resto da minha vida. Eu sempre soube que eu queria trabalhar com isso. Porque com 7 anos eu apontei pra televisão e falei pra minha mãe, quero estar ali. Aí eles falaram, gente, coitada, né? Tudo bom. Jurou, cresce. E aí com 9, eu fiquei insistindo, né? 2 anos. Aí com 9, meu pai me levou numa agência e comecei a fazer publicidade. Aí fiz curso de interpretação na própria agência. E eu era muito boa nos comerciais com fala. Então, assim, aí depois eu comecei a ficar cansada, como toda geminiana, enjoa das coisas, rápido. Não, mas, gente, essa história de ficar fazendo comercial, os testes são... Ai, não, e na não época, dá. Que era São Paulo inteiro que tava nos testes. Vocês também... Eu fazia muito você, teste. Né? Bom, mas é isso. Eu tinha essa história de... A fulana chegou, não vai pegar. Eu também tinha. Eu já fui essa de algumas pessoas, como a Fê já foi pra mim, sabe? Uh-huh, a Fê Souza. Que mara. E aí foi isso, tamo aí, né, gente? Tá. Batalhando por um chocolate. E hoje, como é que tá a sua rotina, depois que você fez o filme? Calma o seu último job foi... A série. Nossa, uh-huh. Olha que recheio. A série Netflix. Uhum. Nossa, esse é ovo maltine, né? Foi. Não, esse é Não sei. Não é. Não, é o bolo de cenoura. É o bolo de cenoura. Ah, o que você pegou era o bolo de cenoura? É porque eu peguei só o recheio. Manu, não quer, não? Como que aqui? Então, eu fiz a série da Netflix esse ano, gravei. É bom, né? É bom demais. Esse ano eu fiz a série chama Nada Suspeitos. Eles divulgaram há pouco tempo o nome da série, porque era outro nome e tal, tiveram algumas mudanças. E é uma série de suspense com comédia. E eu acho que é um gênero e uma série, uma forma, assim, de fazer série... Que vai pegar bastante, assim, no Brasil. Acho que vai ser um sucesso a série. E é uma mistura muito legal de atores com comediantes. Aí tem humoristas. A GK é a principal? Foi aí que eu conheci a GK. Não, ela não é a protagonista, a protagonista. Né? Na verdade, são 13... São 13 atores. Caraca, uma galera, então, gente. E a história, ela se passa numa casa. Uma casa só. Tem um crime no primeiro episódio. Uma pessoa morre. E todos são suspeitos. E aí chega o detetive, que é o Marcelo Médici. Que é maravilhoso, é muito engraçado. Então,
protagonistas são as três mulheres desse cara que é o que morre, né? Que é o Jorginho. Então, sou eu, sou a atual. A Tiamá, a Maíra Azevedo, é a ex. E a Tati Lopes é a amante. Ah, tá. A GK também tá bem envolvida. Ela é a minha melhor amiga na série. Aham. Uhum. É, a gente... Ah, eu acho que eu confundi. Então, que ela falou que algum ela era a principal, né? É o de Natal. O filme dela de Natal. Verdade. Ela é protagonista. Que vai lançar o ano que vem, ela na época é protagonista. Da farofa. Ela é protagonista. Vai lançar no Natal. E esse, ela... E foi aí que eu me tornei amiga dela. Que a gente tinha que ficar amiga de qualquer jeito. A gente era amiga na série, uhum. né? E... Tinha que se gostar, né? É. Não, e todo mundo arrasou. A série vai estar bem legal. E ela também tá muito bem na série. Ela tá arrasando. Quando que estreia? Estreia... Não saiu a data. A Netflix não divulgou ainda a data. Tá. Aquele suspense da Netflix. Suspense da de blogueira. É. E sabe, eu só pra perguntar Mas assim... Mas vai ser abril, março, abril. Qual que é a diferença de filme pra TV... Globo pra Netflix? Pra... Cara, é assim, é difícil responder essas perguntas, assim, porque cada coisa tem a sua magia e a sua... Óbvio que fazer uma série é muito mais rápido do que você ficar quase um ano fazendo uma novela. Mas, ao mesmo tempo, série são 12 horas, é muito... Série são 12 horas, é muito... Tá caindo. É, são 12 horas, é muito trabalho, sabe? Você fica muito exausto. Talvez até mais exausto se você estivesse fazendo uma novela durante muito tempo. Uhum. Tudo é muito público, assim. A novela foi o que me deixou conhecida, sabe? Eu fiz o seriado, a novela. Trabalhar na Globo era uma coisa que, assim... Você, não importa o papel que você fizesse. Se você tava na Globo, você tava sendo vista. As pessoas sabiam que você existia. Fê, e tem isso do rumo da novela mudar conforme também o público, né? É, uma série já é fechada. Fechado. A história é fechada. Um filme, por exemplo, hoje... É eterno. Hoje em dia, com o streaming, a série também é eterna, mas né, com as novelas. Mas antes tinha essa magia, sabe? A magia do cinema. Aquilo vai ser pra sempre. Ah, é meu sonho fazer cinema. Então, se você for fazer um filme um dia, você me chama? Eu sou sim. atriz, eu tenho DRT. Ah, é óbvio. É sério. Eu amo, eu tenho DRT. Eu tenho. Você não sabe, ou você não sabe o que foi... É que tem vários rolos aí, né, do povo fazer coisa que não tem DRT. Ah, tá. Sempre tem. Não, mas não foi alfinetada, não. É porque era um sonho. Não, eu sei que não foi. Era um sonho. Se eu tivesse meu, falado, teria sido, mas você não. E no negócio do trabalho lá, ter o DRT. Amor, você não sabe. Eu fiz pessoalmente. Aqui perto, inclusive. É, eu fiz o meu. Tirei o meu do Rio. Não, você não tá entendendo. Eu falava pra todo mundo. Eu mostrava minha carteira de trabalho com o DRT. Ai, que bonitinho. É uma classe. A nossa classe tem que ser. A nossa classe tem que ser mais unida nesse sentido. Principalmente em relação a essas leis, as regras e coisas assim. Eu sinto que a técnica, por exemplo, se o. Passou do horário do câmera, ele vai desligar a câmera, etc e tal. A não ser que ele ganhe uma hora extra, né? O ator, as pessoas sempre querem... Ai, dá um jeitinho, fica mais um pouquinho, sabe? A gente não tem ainda... Ó, meu boy me ligando. A gente não tem ainda... Sei, podem ter leis e regras, mas a gente não é unido, sabe? Pra batalhar, assim, pelas nossas coisas. Isso é muito louco. Uhum. Como que funciona pra tirar o DRT, assim? Cara, eu tirei, eu era muito nova, eu tinha 15 anos. Você nem deve ter mudado... Mudou. Ah, você tem que fazer um curso, como se fosse um negócio da OAB, tipo, que você faz direito, aí você vai tirar a OAB, entendeu? Mas é que você não tem prova, né? Tem provas, por exemplo, se você já... É, você precisa se formar no curso. Você precisa... O curso, ou provas do tipo que você já é uma pessoa que exerce aquela profissão, mas não... É, né, de uma forma... Não na televisão, por exemplo. Você já tá fazendo teatro, já tá não sei o que. Aí você leva coisas, comprova. Mas aí é uma peça que você faz, um monólogo? Não. Liga a câmera, não manda... Não, hoje sabe. Eu não sei como funciona. Você sabe, amiga, como que é? Não, amiga, você leva trabalhos. Tipo assim, você pega... Vamos supor... Porque antes tinha DRT de modelo. Não sei se ainda tem isso. É. Mas porque... Ai, porque tinha cachê teste. Tinha cachê teste, mas na minha época não tinha, tá? Eu sou pré-cachê teste, eu sou pré-histórica. Amiga, se você tinha o DRT, você ganhava cachê por ir no teste, só entendeu? Por isso, só por estar lá. Assim, porque, né, pegar de ônibus, custo, pegar não sei o quê, vai comer alguma reais, coisa, pegar um táxi. Né? Exato, mas... Nunca foi um bom valor também o cachê teste. Não, era bem, assim, era curso, bem simbólico. Bem simbólico. Mas eu tirei porque eu fiz 3 anos de teatro, fiz o curso profissionalizante e tal. E aí, no final, ele te dá uma carta pra você ir. Exato. Tipo, seu diploma pra você ir lá. É, e essa retirar. É você leva, tal. No meu, sim. Só que tem gente que vai lá e, por exemplo, mostra uma peça, mostra um filme, mostra alguma coisa. E junta provas, N provas, que você realmente exerce aquilo. Agora, gente, eu tô falando isso há
tá, sei lá, 10 anos atrás, né? Eu não sei como é agora. Então, não, vamos supor, naquela época você não ia lá, tipo, e tinha alguém pra te ver e você falava, fazia uma peça na hora, assim, um monólogo na hora. Não, não era assim. Não sei se hoje em dia rola isso, mas acho que não também. Acho que não, sei muito pouco dessa... Acho que não. É um, é mas um outro... Mas é difícil escolher, Tatá, é difícil escolher. Falar assim, ah, o teatro é maravilhoso, o teatro é ali, quem é, gente. Tipo, você sente a energia do público. Sim, ali, imediato. Vindo, aquela troca e tal. Mas tudo tem... Eu, por exemplo, sempre fui atriz, aí de repente eu virei apresentadora quando apresentei um programa na Globo chamado Superstar. Uhum. E aí, esse programa mudou minha vida, que eu me vi apresentando, e eu vi que eu fazia bem aquilo. E as pessoas também, foi o meu maior momento, assim, tipo, de... falarem de repercussão, assim, né, de um trabalho, assim, o Superstar foi um momento muito especial na minha carreira. Então, e onde eu me encontrei também, vi que eu podia ser mais, porque eu vivi muito, a gente teve uma época, hoje em dia não, hoje em dia ainda bem que falam mais sobre isso e tudo é muito mais permitido nesse sentido, mas existia um pré-conceito, assim, se você era atriz, você tinha que ser atriz, vai ser atriz apresentadora? Não. Você vai apresentar agora, mas tem que escolher, porque não dá pra isso e aquilo. Então, sabe? Ou canta também, faz musical, faz, sabe? Queriam. Você tinha que ser uma coisa, era diferente de, às vezes, lá fora, que as pessoas podiam ser multi, sabe? Você pode dirigir, você pode fazer podcast, você pode. Hoje em dia, tudo pode. Isso é maravilhoso, poder viver isso também. Uhum. E eu lembro que quando eu virei apresentadora no Superstar, tinha muito isso assim. Tá, mas agora você. Vai apresentar. Vai ser só e eu falava assim, não, mas eu amo atuar. Não, mas tem que ser, sabe? Então, eu vivi um pouco esse dilema. E a não escolha, na época, também me prejudicou um pouco, sabe? Nos meus rumos, assim, no que eu como poderia assim, não ter escolha? Seguido. Eu não ter escolhido. Falando assim, eu vou ser apresentadora. Pronto, pode me chamar pra tudo que eu quero isso. Uhum. Sabe? Pra quem eu, com quem eu trabalhava na época, entendeu? Uhum. E aí, hoje... Porque nessa coisa de... A Globo tem esses programas. Eu fui a primeira atriz que apresentou esses programas juntos. Pra sala da interatividade. Uhum. Eu já bombava no Twitter. Então, nada... Eu lia tweets ao vivo. Então, era eu que tinha que estar ali. Aí, depois que o The Voice começou a ter... Os outros programas começaram a ter. E aí, começaram a chamar atrizes e pessoas que não apresentavam. Pra fazer isso. Então, foi uma delícia. Muita gente se encontrou nesse lugar. Uhum. E eu fui uma delas. Não significa que eu só vou apresentar. Então, eu amo apresentar. De atuar, de fazer um mega trabalho. Acabei de fazer. Então, assim, apresentar é uma coisa que eu amo. Eu tenho muito tesão do ao vivo. Ao vivo, pra mim, assim, nossa, é uma coisa de louco. Ah, sabe? Eu sou assim. Uma das coisas que eu. Uma das melhores sensações da vida pra mim é apresentar ao vivo. Que máximo. Da vida. Tá, assim. E hoje, se você tivesse que escolher. Se alguém te falasse, tá difícil pra mim. Se alguém falasse assim, não, mas hoje a gente tem a sorte de não precisar escolher, caramba. Você vai me botar na parede? Sacanagem. É porque você é uma mulher tão completa, entendeu? Ah, pronto. Vou puxar a sardinha. Tá, eu apresentaria, eu acho. Um podcast. Não, eu se eu tivesse que escolher, obrigação, assim. Apresentadora. Não, mas você não pode deixar de atuar, não, porque você atua muito bem também. Ah, obrigada. É, sério. Mas a série, vocês vão gostar da série. Tem que assistir o ano que vem quando lançar. Óbvio, quando dá vou, muitas com risadas. Certeza. É, depois tá. Volta aqui de novo no podcast. Volto, pra vou divulgar. Trazer, vou falar pra Jéssica. Vem vocês Jéssica, duas. Pra GK, vem comigo. Fechou. A gente vem divulgar a nossa sériezinha. Sim, super. Vai ser super. Divertido. Como que foi a ideia do Desengaveta? Você que escreveu? Não, você acredita? O Desengaveta, acho que foi um programa que eu me apropriei tanto que as pessoas acham que eu que dei a ideia. Uhum. Porque como eu já fazia o bazar, e com o meu bazar eu fazia exatamente isso. Eu pedia para minhas amigas famosas tirarem os excessos do guarda-roupa, mandarem para mim, e eu botava no bazar e vendia. Uhum. Junto com as minhas coisas e com tudo lá, e 100% da renda revertida. E aí, quando veio o Desengaveta pra mim, a proposta, tipo, a gente vai fazer um programa, a gente quer deixar o GNT mais jovem, a gente tá chamando apresentadores, pessoas mais jovens pra fazer. O programa é assim, você vai no closet do famoso... Eu fiz assim, para, gente, eu já faço isso com as minhas amigas famosas. Então, foi uma, tipo, praticamente uma extensão super do que eu já fazia. Fácil. Então, muita gente acha até que o programa, tipo, era meu, sabe, assim, que eu... E foram 4 anos, né? Muitos anos desengavetando. É, a gente... Foi um momento que... Foi um dos melhores momentos, assim, de você encontrar... Sabe quando você vê que a sua profissão, ela alcança lugares, assim, realmente transformadores? Cara, eu lembro quando o Desengaveta fez, tipo,
um feat com o programa da Fê Rodrigues, o Fazendo a Festa, do GNT, e a gente fez uma festa no Inca Voluntário, que é o Hospital das Crianças com Câncer no Rio. E eu levei o cheque, e toda a renda do Desengaveta ia pro Inca. E eu levei pessoalmente o cheque da temporada no Inca. Eu olhava e falava assim... Você lembra quanto era o cheque? Ai, não sei, acho que era mais de 100 mil reais, com certeza. Uhum. E assim, eu fiz, nossa, gente, como faz sentido fazer isso? Sabe? Você juntar essas duas coisas, o entretenimento... Tem um propósito, sabe? Uhum. Fez muito sentido pra mim. Foi muito especial pra mim por isso, sabe? Aí depois eu fiz um programa no GNT de viagem. Uhum. Aí foi mara, né? Programa de viagem. Você é glamour só quando você assiste. Uhum. Ah, você fica 3 dias no lugar, gente. É tipo uma correria. Você mal vive o lugar. Você nem conhece o lugar. Eu e a Luana Xavier, que é uma das minhas melhores amigas, que é apresentadora, atriz maravilhosa. E aí o programa chama Viagem a Qualquer Custo. Aí a gente ia pra. A gente fez 7 lugares da América Latina e no mesmo, ia pro mesmo lugar, só que uma tinha um budget top, caro, e outra pop. Ah. Então uma mostrava a viagem popular e a outra viagem. E você era o quê? A gente invertia. Cada destino era um, era tipo um sorteio. Eu fiquei mais pop do que top. A Luana se deu melhor. Mas não necessariamente, porque é muita. E o ideal é você juntar, né? Os dois roteiros, se você puder. Mas mostrar que, cara, com qualquer. Você pode também se virar e viajar. Jeito. Uhum. Foi mara, deu super certo o programa, mas aí veio a pandemia. E aí não dava pra viajar, né, minha filha? Acabou. Mas eu amo apresentar. Eu sou muito feliz apresentando também, atuando também. Eu gostei bastante quando eu recebi o convite. Porque aí depois o Desengaveta foi pro YouTube, né? Exato. Então, o que acontece? O Desengaveta, durante 2 temporadas, ele era só na TV. E aí depois, a gente teve a ideia de fazer o Desengaveta com a galera do YouTube. Uhum. Porque era uma galera da internet mesmo, não só do YouTube. Mas a galera que tava já bombando nas redes sociais. E que... Às vezes não tinham, não tinham tempo ou não eram tão famosas para, de repente, estarem no programa da TV. Ou não tinham agenda para estar no programa. Ou não queriam estar no programa da TV, preferiam o YouTube. Teve de tudo, sabe? Uhum. E aí a gente começou a fazer para a galera do YouTube. No YouTube do GNT. Então era um programa um pouco menor... Mas que eu me divertia muito. E tinham quadros muito mais legais até que o Desengaveta da TV. Eu falava, gente, a gente tem que juntar o Desengaveta do YouTube com o Desengaveta da TV. Porque pra uma próxima temporada. Mas aí, uma das perguntas que eu mais recebo é isso. Desengaveta vai voltar? Desengaveta vai voltar? Faria todo sentido. Eu tentei fazer ele na pandemia, online. Que eu acho que daria muito certo a gente fazer com pessoas que jamais topariam pessoalmente. Uhum. Que não iam deixar entrar na casa. Tipo a Sandy. A Sandy toparia super o online. Ela nunca vai abrir a casa dela, o closet dela. Uma coisa é abrir pra amiga pessoal. Outra coisa é pra Ivete também, não vai abrir. Mas assim, imagina fazer tipo... Agora vai pegar tal coisa, você tem tantos minutos pra meio parecido. Mas... Enfim, eu sou só criativa, né? Não sei o que aprova as ideias. Aí não, mas o quê? Minha ideia não foi pra frente. Acho que vou fazer na minha rede social. É. Acabou. E, gente, o bem maior disso tudo é a roupa e o bazar. Então, exato, exatamente. Tá ótimo. Deixa eu ler superchat aqui. Vamos ao superchat. Gabriela Tirlone. Ela falou, só quem é fã de Sandy Júnior sabe o quanto Fepa é importante pra nossa infância e adolescência. Ai, fofurice. Tatá, Bu e Fepa, eu amo demais. Ai, fofa. Beijo, Gabi. Obrigada. Beijo, amor. Mariana Ferreira. Tatá e Bu, amo vocês e meu dia é acompanhar o pod delas. Ai, Fê, te admiro demais. Chame a apresentadora Eliana e a Narcisa para o pod dela. Conta! A Eliana é o máximo, ela vai vir de fato. A Eliana chegou no Júlio, o Júlio foi gravar o programa dela, ela falou, ai, o podcast lá que a Tata tá fazendo isso aqui. Aí o Júlio mandou mensagem, amor, a Eliana quer ir no podcast. Eu amo. Pelo amor de Deus. Só que a gente nunca consegue marcar, né? Nunca. Agenda difícil, coitada. É. Gente, não, o povo da SBT e tal. Ela rala muito. Lá esses dias. Ô! Trabalhando demais. Demais. Cadê? Nai Emanuele. Melhor podcast, salva minhas tardes. Bu, você é maravilhosa. Tatá, você é incrível. Amo a leveza de vocês. Fê, eu amo desde Sandy Júnior e Malhação. Olha lá, tá vendo? Oi. Sandy Júnior, o povo... É. Desde Sandy Júnior, que faz parte demais da infância dessas pessoas. Temos uma publi aqui, ó. Rafaela Cerezer. Oi, meninas, tudo bem? Queria divulgar minha marca de roupas, @olipa.brand. Tô aproveitando para mandar hoje, porque eu sou fã de vocês e da Fepa. Inclusive, este ano, em Noronha, levei um recebido para ela. Não sei se ela lembra.
Adoro vocês. Sucesso. Lembro. Tem cupom PODDELAS que dá 10% de Olha, desconto. Olha, arrasou, Rafaela. Ela fez a publi dela, no PODDELAS. É isso aí que a gente quer. Todo mundo vendendo muito esse fim de ano, ó. Arroba olipa.brand, tá? Arrase, Rafa, nas vendas. Arrasou. Rafa. 10% de cupom PODDELAS, hein? Vou entrar lá pra ver. Tem outra publi, vamos ver. Poli Opinions. Acho que é isso. Tata e Bu, parabéns pelo sucesso e talento. Vocês precisam divulgar mais o PODDELAS no Twitter. Ah lá, eu falei isso pra elas aqui agora. Pois é. É a rede social mais animada e imediatista que existe. Exato. Tudo começa por lá. Eu recebi umas mensagens no Twitter já do PODDELAS. É? Uhum. Por lá, todos amam o PODDELAS. Seria muito legal se vocês usassem o Twitter pra engajar. Muitos sucessos pra vocês. E marcaram o arroba... Menina... Do fake, né? Porque esse arroba então, PODDELAS oficial não é o de vocês. A gente tem um problema que eu acho que vai ter que ser resolvido na justiça, que é uma pessoa que cria tudo antes da gente. É. Cria, inclusive, canal de cortes. Ô, gente, mas isso é crise de identidade. Você tá precisando de uma análise. ou de uma não, cadeia. Não, amor. é que dá dinheiro, entendeu? Porque a pessoa faz o quê? Faz publi nessas redes. Você tá de sacanagem. Faz. E ainda criou o outro YouTube lá e ganha com os views, né, amor? Já sei. Faz o arroba. Esse é o PODDELAS. Esse sim é o verdadeiro PODDELAS. Esse sim é o verdadeiro PODDELAS, ninguém rouba! Então, a gente já tentou conversar amigavelmente, não tá rolando. Ah, gente, inclusive, se você tem um canal de cortes, espere 24 horas pra soltar os nossos cortes, tá? Por favor, hein? Por favor. Vitória Fernandes, Fepa, você é uma mulher incrível. Te admiro e estou encantada por conhecer um pouco mais de você hoje. Buitatá, que entrevista maravilhosa. Vocês também são incríveis e se completam muito. Amo vocês, beijos. Beijo, hoje. Vitória! Beijo, Vi, obrigada. Ai, gente, amei, sério. Amei te reencontrar. É, eu também. Não, e eu tô com a sensação que a gente, tipo assim, podia falar muito mais, né? É, mas a gente pode se encontrar mais vezes. Tá. Sim, chama pra gente sem microfone. Tomar um vinho. É, vamos marcar. Vocês moram tudo aqui em São Paulo, né? Tudo. Estão sempre aí, fim de ano. A gente, ó, um vinho, leva todos os nossos chocotones, Brasil Cacau. Maravilhosa, gente, sério. Eu tô assim, ó. Ansiosa. Tem um pra cada gosto, né? Mesmo, um pra cada... Panetones Brasil esse Cacau. Daqui, eu já provei esse aqui. Peguetone. É tipo pequenininho. Tá aqui, ó. Só que, então, é isso aqui, ó. Maravilhoso. Só que é coberto de chocolate, né? É, só que é um pedacinho de panetone. Sabe quando você não quer comer a massinha do panetone? Não, é e mergulhado gostoso. No chocolate. Gente, é não é pouco chocolate, não. Já é muito. É muito. É uma delícia, é né? Sério, esse episódio aqui tá sensacional. Esse episódio foi amei. Delicioso. Amei. Né, gente? Muito foi gostoso. Obrigada, Brasil Cacau, pelo convite. A gente amou vir aqui no QG de vocês. É, tá lindo. Não, tá um arraso, assim. A gente amou. É, tá lindo amou mesmo. O convite. A gente amou os panetones, que a gente já comeu tudo. Será que a gente vai ganhar um kit pra claro pra que casa? Vai. Tem várias sacolas ali, tá louco? Claro que vai. Óbvio que vai. Tá gente, senão Fê a gente mandou, nem vinha. Fê mandou, tá senão mandado. A gente nem vinha. Pelo kit, e meninas, tá? Obrigada. Eu amei conversar com vocês. Eu também. Dei uma emocionadinha aqui, né? Ai, foi maravilhoso. Mas fui feliz aqui hoje. Mas foi a, gente, muito a gente fica muito feliz porque as pessoas, graças a Deus, as pessoas ficam à vontade. Sim. Então não é? Quando eu tava aqui. Ai, que loucura. Mas a gente conversa agora. Ai, que loucura, ai, que loucura em homenagem a. A quem? Narcisa, a Narcisa, né? Narcisa! Então, gente, escaneiem aí. Obrigada, Brasil Cacau, pelo convite. A gente amou. E, ó, você que tá assistindo a gente, antecipe o seu Natal. Entra aí no QR Code que tá na tela. Já vai direto lá pro site de Brasil Cacau. Vocês vão aproveitar a promoção que tem até domingo, dia 19. 15% em produtos selecionados do Natal. Vamos. Tem nas lojas físicas. É, desconto tá rolando na loja física também. Loja física, e-commerce e nos apps de delivery, tá? Arrasem arrasem aí. Antecipem. Antecipem. Se programem. O Natal. Ainda mais que tá com desconto, gente. É, eu tô gostando muito de ouvir minha voz nesse não negócio. É eu delícia. Acho que eu vou virar uma podcaster por causa disso. Só você, né? Gente. Não sozinha aquela eu vez. Acho que quero falar. As pessoas vão gostar de ouvir minha voz. Eu acho que vai ter. Eu vou ter ouvintes. Com certeza com vai. Com certeza. Não é? Vocês vão, né? Se eu tiver um podcast. Sim, com certeza. Tá, sua mãe. Só chamar. Sua mãe quer. Gente, ela quer brincar comigo no final. Quê? Amanhã o frete grátis o dia inteiro. Inteiro. O frete grátis o dia inteiro. Nas compras acima de R$100 também. Então, também okay. Tem frete grátis. Tô já treinando, Deus, né? Como coisa podcast. Maravilhosa, hein? Foi? Maravilhosa. Foi? Então, é muito isso? Obrigada. Temos tudo. Beijo. Beijo, tchau, gente. Até amanhã. Beijo. Até amanhã com. Amanhã tem a Sunaika Bruna, hein? Gente, todo mundo tava querendo ela. Todo mundo. Até amanhã. É demais. Beijo.